Olá! Bom dia! Bom dia, bom dia, bom dia, meus amores! Bom dia, Rogério! Bom dia, Giovana! Bom dia, meu querido Rafael! Tudo bem? Oxe, que música alta é essa, cara? Já não aguento mais esse remix aqui, peraí. Deixa eu diminuir esse som aqui, gente. Alô? Aí. E aí, meus amores, tudo bem com vocês? Se for o primeiro a chegar, é mesmo, deixa eu ver. Primeiro não foi você não, foi outro carinha aqui, eu não consigo nem ler o nome. E aí, Paulo, bom dia, meu amor, tudo bem? Tá tranquilo? Chega mais, estão me ouvindo? Deixa eu colocar meu microfone perto de mim, né? E aí, Rodrigo, tudo bem? Bom dia, como está você? Nossa senhora, bom dia, Moisés, tudo bem? Tranquilo? Chega mais. Subi isso aqui. Fez um barulhão, mas o bom é que vocês não ouviram, né? Oi, Rodrigo Honorato, Paulo, bom dia, bom dia, bom dia. Sejam bem-vindos a mais uma livezinha da Nervosinha. Todo dia aí, a partir das 8 horas da manhã. E bora, né? Deixa eu só ver aqui que o... Deixa eu ver se a aula começou aqui, ver. Ó, a primeira coisa que eu faço é olhar se a aula começou, né? O professor tá trazendo, eu vou falar um negocinho, tá certo não. Ai, gente, peraí. Permitir? Prontinho. Eita, nós! Oi, Luan! Mãezinha, Luan! Tá tranquilo? Salve, Lio! Como está você? Sabadou, né, gente? Hoje é dia aí... Hoje é dia de não fazer nada, ou fazer tudo, né? Depende. E aí, Maciel, bom dia, tudo bem? Giovanni? Tá o quê? Tá de folga desde ontem? Ô, coisa boa, né não? Fala, André Gonzaga, bom dia, seja bem-vindo. Vocês vão pegar o Guanabara e vir? Pega o Guanabara e vem. Oi, Lucas. Bom dia, Lucas e Stefan. Tudo bem, meu patrão? Bom dia, bom dia. Oh, meu, eu não tô gostando muito desse negócio aqui, não. Meu cabelo hoje não tá me obedecendo. Ele tá meio estranho assim. Mas o importante é o que importa, né? E aí, Thiago, beleza? Bom dia também pra você, querido. Chega mais. Vamos pra rota, né? Parar de enrolar aqui. Bora pra rota aí, gente. Deixa eu só fazer mais um negocinho aqui, ó. Hoje tem jogo do Flamengo? É mesmo? Vai ter Flamengo o quê? E aí, Tinati? Tinati de Portugal, bom dia, meu amor, tudo bem? Agora eu acho que tá melhor. Pronto, tô com cor, né? Eu tava azul ali, rapaz. Tava da Colônios. Oi, Jaqueline, que é isso? Acordar numa hora dessa? E aí, Lucas, tá feliz? Eu tô logo aqui, né? Uma hora dessa. Já no estilo aí, fazer barbeiragem como todos os dias, né? Aí, ó, deixa eu ajeitar o cabelo, pronto. Bora lá. Bora pra frente aí, gente. Hoje nós tá de Guanabara. Pega o Guanabara e vem. Ai, ai, deixa eu voltar pra esse lado aqui, ó. Porque é pro outro lado, não é pra cá não, hein. Ai! A menina, esse celular tá de brinquedo. Eat my face aqui, é. Mas, menino, tu vem tocar aqui. Tu tá crazy, celular. Ê, minha nossa senhora! Hoje tá de folga, coisa boa. Folguinha é boa, né? É bom demais, sou. Eita, vai pra frente. Vai, ônibus, meu filho. E aí, hoje aquele vai pegar o Guanabara e vem? Vem me ver, mulher. Pega o Guanabara e vem. E aí, Carlos, bom dia. Bom dia, Junei, que mandou estrelinha pra nervosinha. Ô, Junei, vem cá, Junei. Peraí. Pega o Guanabara e vem, Junei. Deixa eu só ver esse aqui, ó. Coloca o barulhinho da estrela que eu não tô ouvindo ele, vocês bem não devem estar ouvindo nada, mas agora vocês vão ouvir, viu? Beleza? Pronto. Agora eu vou pegar isso aqui e colocar pra aqui. Isso aqui mais pra aqui. Eu esqueci de ajeitar as coisas antes de começar, eu tô ajeitando agora. Vai, meu filho, seleciona o negócio certo aí, irmão. Aí. Ai, ai, ai. Ô, ô, peraí. Não me chama não, que eu vou armar, então não vou chamar não, vai que tu vem mesmo. Gilney, meu querido! Obrigada de coração pelas 10 estrelinhas, fortalecendo a nervosinha. Valeu de coração, eu tô ótima. Eu tô boa toda. E o Lucas, pega o Guanabara e vem também. Bom dia, Caterine. Pega o Guanabara e vem. A Caterine tá querendo pegar o Guanabara, viu? Eu digo nada, ela tá querendo ir pra Fortaleza, essa danada. Vai nada, eu não deixo. Falou, oxe, Caterine.
E aí, Júnior, bom dia, meu querido. Tudo bem? Samuel, bom dia, tudo bem? Tranquilidade, tá, beleza? Nossa, que calorzão que tá hoje, gente. Que calorzão que tá hoje aqui, pelo amor de Deus. Choveu ontem, né? Deu uma chuva de vento aqui ontem à tarde. Depois eu terminei de arrumar a casa, que foi assim, ó. Eu terminei de lavar a casa todo dia, fazer aquela faxina assim, daquele jeito, né? Foi só terminar. Começou a ventar, deu uma chuva gigante, ventania e tudo. É engraçado, já é a segunda vez que quando eu limpo assim a casa todinha, que foi limpeza mesmo, aquela faxina, chove depois. Enfim, né? E aí choveu, a noite ficou bem frio, aí amanheceu hoje esse calorzão danado. O sol tá aqui, as nuvens aí estão bem espaços hoje. Hoje é um dia bem claro aí, bem claro não, bem ensolarado na verdade. Bom de pegar uma praia, vamos. Ah, exatamente, uai. Pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem. Exatamente, o título é por causa da música. Fala, Davi, como é que tu tá, Davi? Olha, me diz como é que tu tá, como é que tu tava, como é que tava tu. Eu não sei se a minha voz tá alta ou tá baixa. Tá boa aí, Caterine? Me diga, minha linda. Pega o Guanabara e vem. Ai, meu Deus, peraí. Salve, Ítalo, salve, Jaqueline, novamente ali. Mônica, Samuel. Aqui também, aí também. Tu mora onde mesmo, Jaqueline? Eu esqueci, mulher. Bora, Mike, confrade, danado. E aí, Mike, como é que tá tu, rapaz? Eu nem te conheço mais, não, rapaz. O Mike, confrade, já esqueceu da nervosinha. Não vem mais aqui, não, viu? Brincadeira, Mike, confrade. Vim mais pra esse lado. Eita, nossa senhora. Eu devia ter ajeitado esse negócio aqui, ó. E aí, Matheus, tá bom? Eu não sei se eu tô indo pra. Ali já assim mesmo, cara. Tu dormiu bem hoje? Eu me lembro de ter acordado de meia-noite. Eu dormi até bem, porque eu troquei de lençol, né? Agora a Janinha não tem como amassar o pão dela. Ih! Nossa senhora, fiz isso com a Janinha, né? Enfim, não tem como a Janinha amassar o pão, né? Aí eu até dormi melhor hoje. Só que eu lembro que acordei meia-noite, porque acordei meia-noite com umas barulhadas danadas. Primeiro era aqui embaixo uma mini pracinha, né? Aí tinha um monte de gente, sei lá, um monte de adolescente gritando aqui meia-noite lá embaixo. E de repente, um homem começou a gritar lá aqui no outro prédio vizinho. Começou a pedir socorro, socorro, socorro. Fui olhar a corrinha. Brincadeira. Aí o pessoal aqui do prédio foi um pessoal lá ver o que era. E aí um velhinho caiu dentro do. Ele caiu dentro do banheiro, entendeu? Aí tava sozinho. Aí o pessoal aqui do prédio foi lá, arrombaram assim a porta e tiraram lá, socorreram o velhinho. Tava gritando há quase 2 horas lá, gente. Olha só isso aí. Eu fiquei ouvindo daqui, né? Os outros foi lá, eu fiquei só olhando. Bora tomar cafezinho, bora! Vestir um lençol hoje, vesti um lençol hoje, tá vendo, Maico? Peguei a cortina ali do meu quarto hoje e falei, ah, eu vou de cortina mesmo. Tô de cortina, minha cortina tá folgada, viu, gente? Não é brincadeira, não. Minha cortina tá folgada, mas ele passa bem, tá? Foi socorrido, deu tudo certo, graças a Deus. É isso. E minha cortina, Maicon, tá folgada, meu filho. Vou falar pra você que não é brincadeira, não, hein? Tá, eu comprei essa blusa, não, esse vestido aqui, ele era bem justinho no meu corpo. Agora tá só o fole. O fole roncou no alto da serra. Oi, Ari, bom dia. Beijo pra quem? Pro teu sobrinho? Qual é o nome? E aí, Wilson Júnior? Tá emagrecendo, daqui a pouco vai sumir, hein? Vou nada, oxi. Se eu sumir, eu reapareço assim, estrelando com tudo, viu? Eu só digo isso. Inclusive, quem tá aqui pela primeira vez, tá com o dedo no botão das estrelas e vê se vocês têm 75 estrelinha pra fortalecer, fortalecer a nervosinha. Tá com sono, Jaqueline? Por que, mulher? Aê, Rafael, ficou bom? Fala, Matheus, bom dia. Só numa hora dessa? Não. Nossa, tá acordado faz tempo. Acordei às 5, aí depois dormi um pouquinho, às 6. Eu levantei só às 6h40, mas 6 horas, depois das 6 eu não dormi mais, não. Tem café aí, hoje sobrou, viu? Chego na live e me deparo com você contando fofoca. Eu não tô contando fofoca, não, rapaz! Você para aí, rapaz! Ó, só fala. Ô, Jaqueline, me defende. O Robert tá falando que eu tô contando fofoca aqui no prédio. Deixa eu contar as fofocas do prédio, rapaz. O que que tem? Ah, mas menino, rapaz. Oxi. Me deixa. Eu tô lembrando agora de um dia que o cara foi tirar uma foto do queijo com queijo aqui na vara. Ele derrubou o queijo lá embaixo. Ah, muito engraçado.
Tá acordada entre as três? Pra quê? Tá trabalhando 3 horas da manhã pra tá acordada, menina? Eita, menina, vai te ligar danada. E aí? Se tu é fofoqueira mesmo, eu não sou fofoqueira não, meu, deixa de mentira, Jaqueline. Que isso? Não me defendeu aí? Ah, tá bom, beleza. Tá tranquilo vocês aí, né? Não, não vou passar por aqui não, quer saber? Eu vou me endireitar aqui. Eu não sou fofoqueira não, rapaz. Eu nem tenho com quem fofocar, só vocês mesmo, aí. Vai levar a princesa pro ponto? Ai, é verdade, né? Ela trabalha hoje também? Nossa senhora, aí é chato mesmo, né? Coitado aqui já. Bom dia, Euséias. Como é que tá o homem bom todo? Bom demais, arrochado, é? Pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem. Ô, Robert, pega o Guanabara e vem. Se vocês me chamarem de fofoqueiro, vai dar certo. Eu vou dar banho em vocês, viu? Me chamando de fofoqueiro aí, rapaz. Oxi. Tá fechado aí, tava, né? Mas agora não tá mais, não. Passa aí direto. Nós aqui tem o poder do teletransporte. Essa música pega. Uai, pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem. Nós tá de Guanabara, mulher. Pega o Guanabara e vem. Bora, Caterine, danada. Ô, Michael Frade, eu vi você inventando que tava mandando esse celular pra mim, rapaz. Tu não inventa não, viu? Digo nada. Hoje é dia de churrasco. Aí, né, mãe? Aqui não é não, aqui hoje é dia de quê? Estudar, hoje é estudar, porque ontem eu fui limpar a casa, então hoje eu vou estudar, é isso. E aí, Ari? Diarinho? Que é isso, menino? Pega o Guanabara e vem. Fala, Ivan! Aqui o Guanabara, meu filho, pega o Guanabara e vem. Hello, Philip, good morning. Wilson, obrigado por compartilhar. Valeu, valeu. Não, eu não ouvi essa música aí, não. Good morning, Philip. How are you? Meu inglês é muito bom, cara. Vocês não riram do meu inglês, não, vocês do nada. Pega o Guanabara e vem. Ai, Jesus do céu, meu. Eu invento cada coisa. Oi, baby. Passei, vou direto, cara. Vocês são muito engraçadinhos hoje, né? Aqui tem que pagar pra ser engraçadinho, viu? Não pode ser engraçadinho de graça, não. Vocês completam a meta da estrela aí e vocês podem ser engraçadinhos. Eu vou mandar esse recado diretamente aí pro... Eu não sei pra quem não, mas... Brincadeira. Começa a cantar essa música, minha esposa vai perguntar se eu tô... Ah, por quê? Oxi, pega o Guanabara e vem, Rafael. E aí, Jaqueline, como é que você está? Vem que vem. Oh, deixa eu beber um golinho de água. A garganta tá seca, seca, viu? Carona, Ivan. Bora. Tu vai pra onde, Guanabara? Ah, Guanabara é bom, né? Eu nunca andei no Guanabara, eu já andei. Eu não sei, eu não lembro, rapaz. Pega o Guanabara e vem. Guanabara vem, que eu estou, não sei o que. Ederson Gagliardi, bom dia, meu patrão. O nome dele é Ederson. Bom dia, patrão Ederson, tudo bem com você, patrão? Saudade, saudade do que a gente ainda não viveu, patrão. Só um gole de água aqui pra encher o bucho de água, pelo menos, né? Porque eu já comi bastante hoje. Obrigada, Ederson, pelos elogios. Muito bom dia, meu patrão. Tá bem? Tá bom demais também? Eita, nós. Fecha o Jean. Quem é o Jean, rapaz? O Jean também quer pegar o Guanabara? Ai, minha Nossa Senhora. Mandei montar meu PC DDR5 e 9 com uma 390 Ti. Será que vai ficar bom? Ah, com certeza, né, meu anjo? Claro que vai ficar bom. A pergunta sua. Ah, Michael, claro que vai ficar bom. Você vai colocar um i9 com a 3090 Ti, meu filho. E acha que vai ficar bom? E acha que talvez vai ficar bom? Ah, meu bem. Vai ficar maravilhoso seu PC aí, né? Tu mandou montar, eu falei que eu te ajudava nisso aí, Michael. Tu foi lá pedir, pagar pra alguém fazer isso pra tu, é? Mas, menino, beleza, não tem nada não, né? Importante o que importa. Pelo menos eu economizo meu tempo. Bom dia, Ana, sua linda. Pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem. Vem se juntar com o seu neném aí, rapaz. Vem se juntar. Ai, ai. E não esqueça da coxinha, verdade. Fala, Graziele, sua danada. Vocês estão ouvindo a música, estão ouvindo o caminhão, que na verdade é um ônibus, né? Ouvindo direitinho. Eu mesmo que monto o quê, rapaz? Deixa de conversa. Você mandou alguém montar pra você. Tô validando minha cara aqui, viu? Eu tô assistindo aula, mas não tô assistindo. Perdi as peças, é, deixa mentira.
E aí, João, brincadeira com você, Maicon. É nóis, tu pediu uma 3090 Ti. Ô, me diz uma coisa, quanto é que tá custando uma 3090 Ti? Dá pra comprar um carro, não? Geralmente uma placa 3090 Ti deve dar pra comprar um carro, né? Oxe, meu, mas menino, você vai... Ih, aqui a Caterine tá querendo pegar o Guanabara lá pra Fortaleza, viu? Vai não, não deixa. Oxe, fala aí. O melhor é que, entendeu? Eu que não deixo. 12 mil? Poxa, 12 mil, rapaz. É muito dinheiro, viu? Dá pra fazer um bom... Dá pra comprar uma moto. Dá pra comprar uma moto nova, não dá? Assim, pelo menos, dependendo da moto, eu acho que dá, né? Na verdade, eu não sei quanto é que custa uma moto hoje em dia, não. Eu lembro que há muitos anos uma moto nova era 12 mil reais. Mas hoje em dia deve ser mais cara, né? Com certeza. Isso, eu lembro disso há, sei lá, 10 anos atrás. Ai, eu sei lá, meu. Pega o Guanabara e vem. Comer churrasco? Opa, churrasco eu quero. Vou nada. Ai, ai. Bom dia, rei, rei. A moto nova tá 21. Eita, então subiu o preço mesmo, hein, rapaz? Que isso? Nossa. É isso tudo agora? Ah, eu lembro que quando... Eu lembro de muitos anos atrás que era 12 mil uma Fan, uma 150. Fan 150. Era 12 mil reais. Eu lembro disso. Mas isso faz tantos anos que eu nem sei mesmo. Mas acho uns 10 anos atrás, mais ou menos. É, rapaz, as coisas ficam caras mesmo. O tempo vai passando. Tudo vai ficando caro e a gente vai ficando mais... Mais bonita, né? Eu... E aí, Anderson, bonzinho, tudo bem com você, meu querido? Ai, Jesus. As coisas tá caras então, né, Maicon? Tá fácil não, meu querido. Esse vídeo eu vou pegar o Guanabara e vou embora também, ó. Dá certo não, dá? Ô, meu. E... Bom dia, Joab, como é que tá? E aí, rei, rei? Há 10 anos atrás o olho era um real, é mesmo? E agora tá quanto? Eu não sei não, hein? Vou de Guanabara, a passagem é mais barata, mano. Esse negócio... Eita, nós. Bora, Ronaldo. Bom dia. Quer participar do churras? Pega o Guanabara e vem. Ih, Robert, tá muito engraçadinho pro meu gosto. Ah, pra lá, Robert. Tu tá aqui um ar desse engraçado, né? Tu sempre chega aqui, tá? É, Fê, você acredita que eu ouvi quinta-feira que um amigo meu vai trocar o... vai trocar um carro pelo iPhone 14? Eu não faria isso não, né? O carro é melhor, ai, que isso? Mas depende também, o que é que ele vai fazer com esse iPhone? É pra trabalho? Só se for, né? Se for pra trabalho, até entenderia, mas mesmo assim... Você não faria não, rapaz. Negócio diferente, né? Ai, Jesus. Fala, Paulinha. Me diz o que é que eu faço. Doce de framboesa. Eu nunca nem comi framboesa. Imagina doce de framboesa. Nunca nem vi, cara. E aí, Francis? É para o dia dele? Entendi. Ah, pro dia a dia, tá. Ah, cada um faz o que quer da vida, né? Não, Rafael. Eu não concordo, não. Eu não acho que seja assim. Se não é pro trabalho, é uma coisa que ele precisa muito, né? Mas comprar um. Trocar o carro dele por um celular não vale a pena, não, né? Mas tudo bem. É. Ai, minha nossa. Bora, Cláudio. Beleza. Tudo bem? Salve, Marcelo. Tudo bem também, Lucas. Pega uma navalha e vem, Lucas. Não vem, não. Vou pra cá, não. Ai, Jesus. Vai pra outro lugar. Vai pra cá, não vem, não. Ele vai andar em cima do celular. Eu vou andar a pé com o celular na mão. Fê, você quer comer uma torta de quê? Isso é o quê? É torta de capim, é? Só pode, porque com esse nome parece. Bora, Lucas Nogueira. Obrigadão por seguir. Seja bem-vindo. Bom dia, bom dia. Bom dia pra você que tá chegando aí. Bom dia pra você que tá aqui pela primeira vez. Ou você que tá aqui todo dia. Eu tô sempre on. A partir das 8 horas da manhã, fazendo minhas barbeiragens aqui, tá? Se quiser me acompanhar, exclamação notify pra vocês ativar as notificações, seguir, fazer tudo ao mesmo tempo. E aí, Jackson? Lógico que vale trocar. Ah, mas como assim? Depende do carro, não? Você tá falando? Pra mim, compensa. Eu gosto de moto. Eu gosto mais de moto do que de carro. Tá brincadeira, né? Não, na verdade, assim, é questão de gosto. Eu sempre andei muito de moto,
Mas eu acho que andar de moto é muito perigoso, sabe? Aí é uma questão assim que eu acho perigoso e tal. Deixa eu pegar essa daqui, ó. Vamos lá pra Estetino, eu acho que é assim que falo, nome. Nome diferente, né, gente? Vamos lá. Ô Silas, beleza, querido? Bom dia. Eu tenho sotaque do Nordeste? Tenho um pouquinho ainda, né? Você acha? Você deve ser muito bom aí, então, né? De ouvir direito o sotaque, porque eu sou paraibana mesmo. E moro em Minas. Como eu moro em Minas, então eu já tô assim, com um sotaque bem grande aqui da região de Minas, né? Mas sou nordestina, assim. Fala, Silas! Fala, Santos! Fala, Dione, Maicon, Sabino! Felácia? Eita, mudou até meu nome, rapaz! O jeito que vai, daqui uns dias vou ter que trocar um caminhão no iPhone. É verdade, o iPhone tá ficando caro, né? Eu vou pegar meu iPhone 5 aqui pra mostrar pra vocês, peraí. Ai, ai! Bora, Derlai! Bom dia! Tudo bem, Leonardo? Como está você? O carro é bom na chuva, verdade? Mas a economia da moto é verdade, é diferente, né? A moto é mais econômica, é claro. É uma moto também, não é um carro, né? Então é diferente. Fala, Gabriel, tá bom? Bom dia, como está você? E você, Caterina? E como é que tá, Caterina? Eu ainda não falei aquele negócio lá, não. Tá? Eu vou falar, mas não falei com ele ainda não, tá? É sobre isso. O diesel tá acabando, hein? Quem que vai encher o tanque aqui pra mim, ô, gente? Bora completar meu diesel aí, viu? Você tá com um 3 Pro Max. Eu vi numa foto, patroa. É mesmo, né? Agora você pensa que eu sou rica. Ai, ai. Agora deixa eu passar pra cá. Ó, ó, ó. Vamos lá. Eita, gente, esse carrinho aqui era o carro do Rafael. Ô, patrão Rafael, você viu aí, né? Nossa, vai fazer churrasco hoje? Vai fazer um churrasco aí pra nós? Tá tranquilo? Ah, então é isso, Caterina. É que entendeu? Depois da galinha eu fiquei meio assim, sabe? Eu fiquei meio com vergonha, né? Mas eu vou falar, Caterina. Relaxe os nervos. Falou? Bom dia, Fernando Félix, tudo bem? Bora, bora. Amanhã é dia de comer pizza. Amanhã é dia de comer pizza. Mas é verdade, amanhã é, né? Só não vou comer, mas mentira, eu vou sim. Hoje eu podia comer aqueles docinhos, mas não vou comprar não, muito caro. Se você para aqui pensar... Ai, minha nossa, que textão é esse aí, ô Leonardo? E aí, Julinho? Eu mesmo tô tirando minha carteira, né? Mas, assim, é só pra tirar. Só pra ter, né? Porque carro e moto, eu não sei quando é que eu vou ter, não. Bom, um dia eu acredito que eu vou ter, sim, um carro. Moto, eu não ligo muito em ter moto, não, sabe? Não ligo. Eu quero ter um dia um carro. Eu não sei quando eu vou ter um carro, mas eu sei que um dia, quem sabe, eu vou ter, né? E é isso. A Cá tá usando frio de... Aí eu já vou deixar assim, vou tirar logo a carteira, né, porque... Mas também nem é só isso. É que... O que eu ia dizer, meu? Por exemplo, quando eu for lá na Paraíba, de novo, quando eu for visitar meus pais na próxima vez, eu vou ter carteira, então eu vou poder andar de carro lá de boa, entendeu? Eu vou passar alugar um carro pra ir ver meus pais, em vez de... Tem que chamar um táxi, um negócio, entendeu? Aí por isso que também que eu tô tirando a carteira. Eu acho que é bom ter, né? É isso. E aí, Job? Pode falar, querido. Pode falar. Manda aí. Eita, não tirei a foto. Gente, o negócio saiu errado. Ai, ai. Tá bom. Vai ficar assim mesmo. Vai ficar assim mesmo. Como é, ô Mike, com frase? Não entendi não, rapaz. Oxi. E aí, Bruno, beleza? Bom dia. Exclamação, notify, que aí você segue, ativa as notificações e faz tudo uma vez, beleza? Pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem. Lá, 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 lá.
Salve, Sinha, salve, Francivan. Bom dia, como está você? Bora, Gleidson também chegando. Bom dia, Gleidson. Me diz como é que tu tá? Beleza? Tranquilo? Eu digo é nada pra vocês, hein? Rapaz, eu vi o Michael falando alguma mensagem umas 15 vezes, só que aí quando eu vou ler, passa. Quando eu vou ler, passa. Ô, Michael, fala de novo aí, meu patrão, porque não sei o que, não sei o que aí de iPhone. O que é que tem o iPhone? Não entendi. Fala, Bruno, bom dia. Eu não voto não, rapaz. Entendeu? É isso. Eu voto lá na Paraíba. É isso. Não tá aqui meu título. Não tá transferido pra cá, não. Então não vou, não. Ganhe quem ganhar. É isso. De uma coisa eu sei. É, quem ganhar, ganhou, viu? E aí, João, tudo bem? Fala, José. Fala, Pablo. Bom dia, com alegria. Oi, Dione. Oi, Juan. Bom dia também pra vocês. Como estão vocês? Tranquilos? Pega o Guanabara e vem. Eu também queria pegar o Guanabara aí, viu? Não sei pra onde. Você gosta do iPhone 13 Pro Max? Eu não. Celular eu gosto, claro que sim. Ô, Michael, é um celular muito bom, igual o seu, não é? O seu também é um iPhone 13 Pro Max, não é? É realmente um celular muito bom. Não, me arrependo de ter dividido ele em 50 mil vezes, mas eu tenho, né? Brincadeira. Ai, ai, ai. Eu não me arrependo de ter comprado, é um celular muito bom. Ainda mais pra mim que preciso disso, né? Que eu trabalho com esse negócio de câmera. O iPhone tem uma câmera muito boa, de fazer reels e tal, essas coisas assim. Então, pra mim, realmente compensa, porque não é só questão assim de uso normal, mas também é pra trabalho, né? O meu também é pra trabalho. Então, por isso que quando eu comprei, eu digo, vou comprar uma coisa que vai ser duradoura e que é. E que também é pro meu trabalho, né? Que é com isso que eu trabalho também. O seu é. O seu é porque você gosta de celular pequeno, né? Ô, Robert, você gosta de celular pequeno, né? Ai, ai, o celular. O iPhone 13 é muito pequenininho, não? Você não acha, não? Não vale, não, Mike. Não vale, não, meu bem. Não troca, não. Ai, troca, não, porque eu acho que você vai perder dinheiro nisso aí. Pra quê, né? Diferença pouquíssima. Quase a mesma coisa. Eu acharia legal se não tivesse mais aquela parte de cima, né? Mas como o novo, o 14 que saiu agora, também tem. Bom, desnecessário. Não, gente. E também eu tenho o iPhone 1 pequenininho, né? O mini. Gente, que coisinha fofa aquele celular pequenininho, né? Gente, é desse tamanhozinho assim. A gente pega ele na palma da mão, que eu não consigo dar uma. É muito pequeno. Eu gosto de celular gigante, entendeu? Pra mim, celular tem que ser grandão. Ô, Rafael, meu queridíssimo, obrigada aí de coração pelas 75 estrelinha. Fortalecendo a nervosinha. Obrigada, gente. Bora, bora, hein? Bora completar essa boa. Falei direitinho, peraí. É, a diferença é só o tamanho mesmo e a bateria. Nada demais, né? É melhor você pegar o Guanabara e vir. É. Prontinho, vamos lá. E aí, Rodrigo, tudo bem? Bom dia. Bom dia com a nervosinha. Dione, Salvino, Lucas Santos também, tá bom? Bom dia. Pega o Guanabara e vem. Ai, ai, gente. Henrique Ferreira, obrigada, meu querido, de coração, pelas 75 estrelinha, fortalecendo a nervosinha, fortalecendo de montão. Obrigada de coração, valeu mesmo, hein? Ô, gente, aproveitar, pega o Guanabara e vem aí, viu? Mentira, Felícia. Oh, eu só queria. Peraí, freia. Feita isso aqui, cara. Que eu tô tão grande na tela hoje, hein? Diminui, eu tô muito grande, cara. Deixa eu diminuir aqui, abrir. Enquanto eu me diminuo aqui, o meu ônibus passa lá pro outro lado, né? Mas tudo bem, vai dar tudo certo. Confia, Felícia. Ah, o grande dente. Não dá pra você colocar no bolso. Entendi. Ai, minha nossa. Eu achei. Beleza, Robert. Gente, estamos aí com o desafio das estrelas, tá? Tem desafio das estrelas aí. Bora pra esse festival, gente. Bora completar o festival da nervosa aí pra frente que se anda. Ai, Jesus. Só comprar aquela.
beleza, viu? Simbora, Crispim. Bom dia, com alegria, querido. Pega o Guanabara e vem. Ai, Jesus, gente, deixa eu só ver uma coisa aqui rapidinho. Peraí, paciência. Paciência, paciência, paciência. Pronto. Paciência. Ô, Rodrigo! Tudo bem, Rodrigo? Vem cá, rapaz. Ô, danado, obrigada, viu? Obrigada, Rodrigo Aslan, de coração, pelas 75 estrelinha. Ele vem, fortalece, fortalece a nevozinha. Obrigada, Rodrigo. Valeu de coração, querido. Muito obrigada. É nóis. Pra frente que se anda. Você tá muito feliz hoje? Tô? Mas eu tô todo dia, não. Só quando eu tô com sono. Hoje eu dormi até legalzinho, né? Consegui dormir melhor. Eita, nós. E aí, Martins? Oi, Maria Lúcia. Como está, querida? Bom dia. Pega o Guanabara e vem. Obrigada, Anderson. Pedro Henrique, John Leno. O Kraus chegando ali com a gente. Rafael Guilherme. Eita, turminha boa. Estamos chegando nos 200 likes, hein, turminha? Obrigada a quem tá aí tacando o dedo. Por que que, oh, essa câmera eu tô achando ela meio diferente hoje? É porque hoje o dia não tá nublado, né? Quando o dia não tá nublado, a câmera ela fica toda diferente, toda, toda. Vamos ajeitar essa danada aqui, pera aí. Eu estava vendo uns vídeos. Legal. Pronto. Ok. É, deve ser sim, o Maicon. Ei, Rogério, bom dia, tudo bem? Por que que minha câmera também. Tô meio torta hoje. Eu fui limpar a casa ontem, né? Eu mudei as coisas do lugar. Eu saí arrastando as coisas. E aí, quando eu arrasto assim, eu me perco aqui nos negócios, entendeu? Pra frente, bora. Jaqueline, pega o Guanabara. Tá tentando mandar estrelinha? Tenta não. Você não tenta não, você manda mesmo, entendeu? Oxe, sério? Oxe, mas menino. Ai, ai. Um presente começando com a letra C. Chocolate. Ah! Ah, celular, Caterine foi bem melhor, né? Pega o Guanabara e vem, Caterine. Eu falei chocolate. O desafio da estrela tá acabando, gente. Como é que pode? Mas, menino, coca. Faz tempo que eu não tomo uma coca, viu? Nem lembro da última vez. Eu vi só. Hã? Você viu meus vídeos? Ontem eu postei o Reels. Vocês viram que eu postei o Reels ontem? Eu posso ser, rapaz, até que não foi, não saiu, saiu mais ou menos, entendeu? Chinela. Ai, eu também ganhei esse celular de presente, gente. Esse celular meu foi um presente. Foi. Pois é, esse celular que eu tenho hoje aqui, eu ganhei ele de presente. Quem me deu ele foi eu mesmo. Eu comprei pra mim, entendeu? De presente. Eu digo, ah, Felícia, você é linda, maravilhosa, trabalhadora. Você merece um presentão desse. Aí eu fui lá e comprei um celular bom pra mim. Entendeu? É sobre isso. Ai, minha Nossa Senhora. Nem eu também, ó. Você lembra? A última vez que eu tomei foi naquele tempo que eu mostrava a foto. Busão bonito? Uai, é mesmo, né? Esse aqui é o G8. Bonito e estiloso. Fala, João Fernandes! Eu estou ótima. Eu estou muito alegre hoje. Pega o Guanabara e vem. É que eu tô viajando. Tô indo pra. Deixa eu ver. Pra onde é que eu tô indo agora? Não sei, não. Eu tô indo buscar a Caterine ali pra gente passear, né? Ô, Caterine! Ui! Ô, Caterine, tua mãe deixaria tu passear comigo? Ai, ai. Para, Jaqueline, com isso, mulher. Fica tomando muita coca, não. Faz mal, ai. Faz isso não, mulher. A última vez que eu tomei Coca-Cola faz uns 3 meses ou 4, mais ou menos. Não sei, mentira. Deixa eu ver. Faz é mais se brincar. Deixa eu ver aqui. Eu acho que eu parei era em junho, não, mais ou menos. Ó, julho, agosto, setembro, outubro. É isso mesmo, faz uns 4 meses que eu parei. Mas não sinto nem vontade de tomar coca. Na verdade, não é que eu não. Eu parei, assim, entendeu? Se me desse uma coca, eu tomaria.
Entendeu? Tipo, ah, vou no restaurante, aí tomaria coca, entendeu? Mas tomar coca todo dia, igual eu fazia. Jaqueline, eu comprava as caixinhas. Eu comprava as caixinhas com, sei lá, vinha 12, não sei quantas era, não. Sabe aquelas caixinhas com aquelas de vidro, que são as melhores? Claro que eu acho. Então, menina, comprava os pacotes assim, todo dia era uma, duas. Parei, meses aí. Perigosinha aqui no asfalto. Ah, nervosinha, barbeira e tudo mais, né? Eita, mas o professor tá dando essa aula de novo, ainda bem que eu já assisti, ó. Se deixaria, deixa de mentira, Caderine. Tu fala isso agora. Aí quando chega lá, fala: vamos não, vai não, minha filha, não vai não, ela é de menor, minha filha, não sei o que, não sei o que. Caterine, ó, não, não, não. Deixa não. É tudo mentira essa conversa aí, rapaz. Ai, ai. Para, Jaqueline, sério? Para com isso, mulher. Eita, nós. Salve, Kelly. Bom dia, Natanael. Eu vi que eu tava, nossa, tava demais, né? Nesse tempo eu também tava com meu rosto parecendo um ralo, assim, sabe? De ralar milho. Nossa, aí eu falei, não, isso aqui não tá dando certo, não. Pois é, eu comprava um montão, parei de tudo mesmo. Tudo mesmo, nem lembro a última vez que eu tomei Coca-Cola. É, eu também. Aí a única coisa que eu tomo assim mesmo é suco de laranja. No máximo, suco de limão, né? Eu comprei uns limãozinhos pra fazer um suco. Só suco de laranja e de limão. É isso. E nada mais. E aí, Ismael, tudo bem? Salve, Valdo, bom dia. Tava sem internet, Ismael? Sério? Ainda não, né, meu bem? Olha o Gucci chegando. Para, Gucci. Arrocha, arrocha. Oi, Ginei. Bom dia, tudo bem também? Meu querido Valdo aí. Deixa eu só fazer uma coisa aqui, gente, ó. Tem que ir lá na oficina porque acabou meu gás. Eu gosto do suco de limão. Vou fazer hoje. Vou fazer com. O negócio é do suco de limão é que você tem que tomar na hora, né, cara? Porque eu gosto de fazer no liquidificador. Com casca e tudo, entendeu? Fica uma delícia. Só que você tem que tomar na hora. Outra coisa é que leva muito açúcar, né? Não conversa e às vezes é. Quem, Jaqueline? Não entendi. Não entendi, não. O que que você tá falando, Lé? O que que não conversa? Vamos lá, tá tudo aqui por aqui, acho que sim. Oi, Rogério, bom dia. Tudo bem com você, querido? Chega mais. Bom dia, Franciel, do Gabriel. Pega o Guanabara e vem. A todo mundo, né, Ismael? Que seja um dia abençoado aí, sabadão, né? Hoje é aquele dia que a gente sai pra passear, pro shopping, sei lá, pra churrascaria. Eu vou ficar em casa. Ficar só em casa de boa. Depois daqui eu vou. Não tão de boa, porque hoje eu vou estudar um pouquinho, né? Mas estudar é bom, né? Então, tudo bem. Estudar um pouquinho e é isso. Vou ver se eu faço algum Reels. Não sei, eu acho que hoje eu não vou fazer Reels, não. Vou postar uns vídeos que eu tenho aí. Fala, Elton, tá bom? Que filme que eu te recomendaria? Não sei. Eu tô assistindo uma série nova que lançou aí, mas eu não sei o nome não agora. Mas é uma série nova, lançou esses dias aí. É boa, viu? É o tipo de série que eu gosto, então. É isso. Põe uma música de fundo? Tem música, vocês não estão ouvindo, não, gente? Tá dando pra ouvir a música, não? Fala pra mim, turminha. Tá dando pra ouvir ou não tá? Falei que gosto das suas porque tu. Ah, acontece mesmo, viu, Jaqueline? Eu não sou assim, não. Eu não consigo fazer isso, tá, minha linda? Eu não consigo ser assim, não. Nossa Senhora. E a sessão da tarde vai ser quando? Não sei ainda. Ainda não sei, mas um domingo, né? Já que você agora tem folga toda segunda. Então vai ser no domingo. Ai, minha nossa. Oi, Thaís, obrigada por compartilhar. Não, Joab, eu não tomo, não, isso aí não. Eu não gosto desse tipo de bebida. Pra mim, suco de laranja, se tiver, já tem tudo, entendeu? É isso, só suco de laranja é o que eu gosto mesmo. O resto, tanto faz. Sucos são maravilhosos. De laranja, principalmente, que é o meu favorito entre todos aí. Opa, obrigada, Ricardo, de coração, fortalecendo, fortalecendo de montão.
Valeu, Ricardo. Obrigado. Tudo bem com você? Bom final de semana, hein? Bom dia também pro Fernando chegando, pro Ricardo ali, Galo Albuquerque. Bom dia. Mergulhadora de aquário. Fala, minha nossa, como assim? De onde tirou essa aí, meu? Esse Ricardo. Digo pra... Ó, Ricardo, não digo com nada pra você, não. Cadê? Essa aula não vai terminar, não, é? Poxa, por que que o professor tá saiu antes da aula terminar? Não entendi, não, é? Tá, vamos fazer o quê, né? Deixa eu só compartilhar minha live aqui, aproveitar o momento. Ô, Fernando! Obrigada, Fernando, pelos compartilhamentos aí, hein, meu amor? Pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem. Ah, Felícia! Não, não, pode deixar comigo, tá? É, o Ricardo. Ô, Vitor, obrigada! Agradeço! Ah, obrigada, obrigada, Vitor Roberto, de coração, fortalecendo a nervosa, fortalecendo de montão. Valeu, Vitor Roberto, pelas estrelinhas. Ajuda muito, tá, meu anjo? Deixa eu só compartilhar aqui rapidinho. Paciência. Compartilhando, escrevi a publicação. Pronto. Eu fiquei assim, né? Olha o poste, já passou, Jaqueline. Pega o Guanabara e vem, Jaqueline. Bota a Paula aqui, né? Porque é isso, é importante, é o que importa. Ai, ai, obrigada, Felícia, por compartilhar a live. Do nada. Bora, bora. Viajar e conversar com você é o melhor mesmo. Obrigada. Coração mesmo, valeu, hein? É nóis. Bora, bora. Obrigada também, o Ricardo. Pessoal aí que tá fortalecendo as estrelinhas, muito obrigada, tá, gente? Bora. Fica pequena na tela, Felícia, vai. Ivone, minha linda. Eita, nós, a Ivone hoje tá danada também, ó. Obrigada, Ivone, de coração. Vem que vem, patroa. Valeu, Ivone. Muito obrigada pelas 75 estrelinha, fortalecendo a nervosinha. Obrigada de montão, hein? Vê você aí se também não tem 75 estrelinha grátis pra mandar pra nervosa, tá bom? Dá aquela olhadinha aí e é nóis. Ah, que isso, Dione. Obrigada, obrigada. Mas tá aí, né? Pra fazer barbeiragem o dia todo. O dia todo? Armaria o dia todo é muito tempo, né, não? Arnaldo, bom dia, tudo bom? Salve, salve. Meu querido IF também tá aí, né? O IF tá aqui todo dia, gente. Eu tô fofinha, sério. Eu tô achando que minha câmera está mó diferente, cara. Pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem. Ô, Fernando, obrigado por compartilhar pra nós aí bastante, tá, meu querido? Fala, Felipe Mendes, Antônio. Oh, hoje eu comi um pão tão gostoso. Fiz uma torrada com pão hoje e ficou uma delícia, viu? Não é por nada, não, mas ficou gostoso, que não é brincadeira. Ah, tá de brinquedo, ó. Ih, rapaz, tá vendo? Ah, barulheira. Ah, não. Começa, não. E aí, Ricardo Albuquerque e Jaqueline Santos? Como é que vai ser? Quando é que vocês vão estar lá no grupo da Nervosa? Eu quero ver vocês lá conversando comigo, gente. Ah, não, hein? Quero ver vocês dois lá, uai. Bora resolver isso aí, hein? Bora resolver isso aí. Cadê a música de fundo? Tá sem música, gente? Ah, é porque essa música aqui já acabou. Pera aí, deixa eu colocar na próxima. Colocar na próxima aí que talvez apareça uma musiquinha. Gente, tá um barulheiro aqui. Ô, meu, hein? Oi, Diana! Tudo bom, minha linda? Eita! Ih, rapaz, que é isso aí? Eita! Estão furando alguma parede por aqui, viu, Robert? Vai! Oi, Moisés! Bom dia! Tudo bem com você, querido? Por que que ela não tá aparecendo, meu? O professor terminou a aula bem mais cedo? Entendi, não é?
A música. Tá dando pra ouvir a música, gente? Então vocês só estão ouvindo o barulho. Que isso, menino? O pessoal já tá assim, é? Eita, nós, que hoje o pessoal tá animado. Hoje o pessoal tá animado aqui da cidade. Ei, juiz de fora, boa, viu? Bora, Sérgio. Oi, Diana, você é filha da Gisele? Seja bem-vinda. Oi, Cleide. Pois é, né? Sabadão aqui é assim. Agora só depois de... Até meio-dia pode fazer barulho aqui no prédio. Até meio-dia eles podem fazer barulho à vontade no prédio aí. É fazer o quê, né? Oi, Hudson, bom dia. Tá ouvindo música, Caterina? Vocês estão ouvindo música, meus amores? Amores da minha vida. É, mas é não andar bem pra cima. Eu queria que seja lá pro 15, sei lá. Tá ouvindo música não, Cauane? É mesmo? Pois é, né? Bora. Ah, o professor voltou. Atualizar a página aqui. Tá tocando não? Sério, gente? Vocês estão... Eu não estou escutando muito a música, não. Show. Deixa eu aumentar um real som aqui. Tá. Aumentar o ganho da música aqui. E agora? Vocês estão ouvindo a música? Falem pra mim, amores. Aumentei um montão aqui no negócio. Pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem. Vem com a nevozinha. Oi, Cauane, bom dia. Tudo bom com você? Tá bom agora ou tá baixo ou tá alto? Aumentei no filtro. Se você já passar bem. Não tá muito alto não, né? Porque ontem eu fui ver aqui uma live. Minha menina tava tão alto que tava quase tava competindo comigo. Ó, vocês estão ligados aí, viu? Ai, gente, vontade de comer um padão de frango. Ah! Vou não, mas eu tô com... Tá bonita de azul. Com essas florzinhas na blusa. Isso é um vestido. Isso é um vestido que, inclusive, tá bem folgado, né? Ó, oh, tá assim, rapaz. Olha, eu vou mostrar pra vocês. Olha só. Isso aqui era apertado pra mim, ó. Era apertado pra mim, ó, agora. Olha só. Esse meu dedo aqui tá marcando tanto que... Olha isso. Olha no meu dedo. Vocês estão vendo? Como eu perdi peso? Esse vestido era bem amochadinho pra mim. Agora ele tá super folgado. Ai, ai. Pega o Guanabara e vem. Vontade de comer coxinha? Vontade de viajar que eu tô. Tô com vontade de viajar esses dias, assim, sabe? Viajar de verdade, então, umas férias, sabe? Sei lá. Ficou vermelha, que fofa. É, eu não sei, foi? Oxe. Tem que comer vários empadas. Tem que comer vários empadão. Não vou nada. Agora eu, é uma cortina o meu vestido. Eu lembro que colocava no meu vestido de cortina. Ai, gente. E aí, cara? Tá chovendo muito? Aqui tá um calorzão, cara. Você acredita? Bem quente hoje, não vem? Quentão hoje, tá? Ai, eu já deixei um Reels preparado, hein, gente, pra hoje. Tem um Reels que eu vou postar, mas é praticamente igual de ontem, tá? Eu vou postar porque, assim, hoje eu não tô afim de... Hoje eu não tô afim de fazer Reels, não. Então hoje eu vou postar com a música, com o tema de ontem, mas tudo bem. Pra onde curte viajar, não sei, eu nunca viajo. Mas eu queria ir pra praia, entendeu? Queria ir pro
de Rio de Janeiro. Vontade que eu tenho é ir pro Rio de Janeiro, sei lá, ficar num lugar bem bonito, assim, frente à praia. É isso que eu queria. Passar uns dias, nem precisa muito não, sei lá, uns 2 ou 3 dias, assim, num lugar assim, um litoral, sabe? Só isso. Dormir um dia sem despertador. Coisas bem de boa. Eu vou ver, né? Quem sabe? É isso que eu queria fazer um monte de viagem assim. Pega o Guanabara e vem. Se eu passo mais de 2 dias na praia. Ah, mas você vai pra praia quantas vezes na vida? A última vez que eu fui na praia tem uns 7 anos. Tem uns 7 anos a última vez que eu fui na praia, entendeu? É diferente. Eu fui quando eu tinha, não sei, eu acho que eu tinha 17, 18 anos, não lembro. Mais ou menos entre 17 e 18 anos a última vez que eu fui na praia, né? Faz um tempinho. É, Ricardo, faz tempo, ai. Por isso que eu quero ir na praia, eu tô com vontade, assim, sabe? Eu acho que é bem legal. Só ficar olhando, assim, sabe? Aquele vento. Uma praia bonita. Algo desse estilo aí, né? Bom dia, Gabriel. Não, não comecei agora não, meu amor. Já vai fazer 1 hora daqui a pouco, tá bom? Seja bem-vindo. O importante é chegar, né? Faltando 20 likes aí, nós chegamos nos nossos 300. Oi, Luzquinha. Tudo bem, meu amor? Bom dia, Luzquinha. Como está? Quase bem. Na serra, Robert. Kraus, gracias, gracias, Kraus. Pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem. Ai, ai, Jesus. Deixa eu ver se termino a aula aqui, gente. Peraí, paciência, acabou, né? Pra atualizar a página, que eu acho que a aula já foi. Já... Ixi, Maria, claro que já foi. Rodrigo Ramos, obrigada Rodrigo Ramos, obrigada de coração, valeu. Pronto, foi. Pode deixar você a próxima aula. Rodrigo, obrigada meu amor pelas estrelinhas aí, mandou 75. Gente, tá tendo estrelinha grátis hoje, hein? Bom dia. Vê se você que também tá aqui pela primeira vez e nunca mandou estrelinha, vê se você também tem 75 estrelinhas pra mandar pra nervosa, tá? Dá aquela olhadinha aí, rapaz. Bora, Gabriel. Bom dia. Voltar ao início. Já começou a voltar online. E aí, Leandro, tá bom, meu querido? Bom dia. E aí, Joabe? Tu é bom em braço? Como assim? Sempre meu microfone tá desmontado, não entendo por quê. A música tá baixa, não diga isso não. Não é possível que a música esteja baixa no último. Eu dando exemplo aqui, né? Tirando a carteira, dando exemplo de como andar de ônibus, pegando o celular. 7 pontos na carteira aí, com a multa. Gravíssima. O caminhão que tá alto? Um caminhão, né? Tá bom, a Caterina tá falando igual eu agora, é bonita. Falando caminhão em vez de carro, ou em vez de ônibus. Deixa eu diminuir então um pouquinho, pronto. E aí, Ezequiel, tudo bem? Bom dia, como está você, querido? Chega mais. Pegou na vara e vem. Eita, chega, gente. Fala assim, chega, Felícia. Para com esse negócio de pegar Guanabara, mulher. Para não. Ai, ai. Deu tudo certo dessa vez. Bora. Em vez de carro, né? Pois é, você falou caminhão. Não, pera, você falou caminhão, exato.
Tá certo. Você falou caminhão, eu falei carro. Agora falar ônibus, que é bom ninguém fala, né? Mas menino. Eu digo é nada, gente. Oi, Kevin. Bom dia. Se você dirigir. Olha, sei. Não sei, né, Tim? Pareceu não. Pareceu aqui pra mim não, meu bem. Oi, Fábio Juarez. Bom dia também. Tudo bem com você? Eita, nós. Vamos, vamos, gente. Bora, Julian. Tá tranquilidade? Eita, nós. Então, bora. Lari, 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 lari. Oi, Fábio Andrade. Bom dia, querido. Tudo bem contigo? Como é que tá as coisas? Bom demais. Bom dia, Julian. Também chegando aí com a gente. Cadê os gatinhos? Eu não sei. Eles devem estar dormindo. Olha, acredito que a Jana tá dormindo debaixo do cobertor. Ela entra embaixo da coberta da cama e fica lá embaixo. Ela gosta de fazer isso. E aí, o Salinzinho deve estar dormindo na cadeira, que é onde ele gosta de dormir. E aí, Fábio, eu sou simpática, tem que ser. Qual o seu maior sonho da sua vida? Que isso, Joab? Não tem uma pergunta mais fácil. Uma hora dessa me pergunta qual é o meu maior sonho. É complicado. Eu só quero ter uma vida tranquila. Só isso. Não sei. Eu quero ter uma vida tranquila. Quero viver bem, entendeu? Conseguir conquistar meus objetivos. Agora, qual são eles? São muitos, né? Então, não sei. É meio difícil falar. É meio complicado. Eu saio da Felícia com meio empadão. Mas, menino, se o sonho fosse fácil assim, eu ia só ali ó, no food comprar um empadão, hein? Até parece que é tão fácil assim. Seu maior sonho. Não, não é isso não, Fábio. Meu sonho não. Meu sonho não é isso, não. Meu sonho não depende de ninguém, não só de mim. Gabriel, amanhã é seu aniversário? Como é? Ah, tá. Sexta amanhã, gente. Onde é que eu vi amanhã? Diogenes, beleza? Fala, Maria, Joab. Se eu conheço o Milton, conheço não, viu, Milton? Com certeza, né? É só me destacar, assim, bastante. Eu sei que você tá zoando, mas eu também tô. Vou botar aqui isso aqui, rapaz. Fala, José Carlos. Pega o Guanabara e vem. Guanabara e vem. Ver aqui. Passar direto. Seu aniversário é em novembro? Tá pertinho, né? Então, novembro. Esse mês é 31, né, gente? É, eu acho que esse mês é de 31. Não é? Segunda-feira, dia 31, último dia do mês? Confirmem se eu estiver certa. Só você, então, porque eu não esqueço de meu aniversário, não. Eu passo um mês falando que meu aniversário é tal dia. Pergunta o Robert aí. Pergunta a Caterine aí. Entendeu? Pergunta o Robert, pergunta a Caterine, que vocês vão saber esse negócio aí. É tipo isso, eu passo um mês inteiro falando. Ai, Jesus, hein? Digo nere. Vai. Fala, Valdez. Bom dia. Meu aniversário foi em agosto, né, cara? Eu comecei já em julho, entendeu? Em julho eu já comecei a falar, gente, meu aniversário é em agosto, hein? Eu comecei em julho. É mesmo? Ô, Jaque, não tem problema, minha linda. Você tenta outro dia, tá? Se não der, você tenta de novo. Então, em vez disso, você pode ser um assinante, não é? É que você participou do nosso grupo, quero ver você no grupo. É, toda live eu lembrava que meu aniversário era dia 25 de agosto. Toda live, ô Ricardo. Toda live, assim, o pessoal já não aguentava mais, entendeu? Falando que era meu aniversário. Nossa, foi igual quando eu fui pra Paraíba visitar minha mãe, né? Minha família. Eu fui dia 22 de junho, fui visitar minha família, né? Ai, Jesus. E aí... E aí, que. Vou pegar essa daqui.
antes desse dia aí, eu passei ó, semanas falando que era que eu ia viajar. Eu sou assim, gente, sou muito ansiosa, sai falando, entendeu? Ai, eu não sei, eu sou um pouco ruim de guardar as coisas só pra mim, entendeu? Eu quero logo dividir com todo mundo, entendeu? É isso. Eu sei lá, galera. Eu sou tipo isso. Ai, acho que é pra cá. É assim, ó. Oi, Paulo, obrigada pelos compartilhamentos. Valeu de coração, querido. Valeu, é nóis. É, então, isso aí, ó. Pá, Franciana. Ó, o tio ali, bora, tio. O tio que não é meu tio, mas é tio. É dia 21 de agosto? Entendi. Pega o Guanabara e vem. Fala, minha querida Iracema! Como está você? Bom dia, minha linda, beleza? Oi, Soraya! Eu tô ótimo, José. E você? Pega o Guanabara e vem. Essa foi boa? Ai, ai, hein? Pega o Guanabara e vem. Esse aqui é o Eurotruck, Gabriel. É que eu tô de ônibus. É o mesmo jogo. E aí, Juninho, bom? Fala, meu querido. Fala, Pietro. Fala, William Costa. Chega mais. Pega o Guanabara e vem. Ai, Jesus, Jack. Que isso, mulher? Já tentou sair e voltar? Só funciona se for crédito, tá? Obrigada, Zezé. Valeu. Fala, Denis. Fala, Paulo Martins, João Vitor, Adão. Bom dia. Ah, é, Pedro. Legal. Bora então. Bora pegar o Guanabara. Uai, moleque, então não sei não. Tenta amanhã, só talvez. Quem sabe amanhã, talvez. Quem sabe? O tempo coloca tudo no seu lugar. Para Francis, se vou te esperar ou não, quem sabe? Hoje o Salim não quer aparecer, o Salinzinho? Salinzinho. O Salenzinho ainda deve estar dormindo soninho, só de boa, não sei. Eu acho que hoje ele não quer conversa por enquanto, tá? Mas eu vou falar pra vocês que talvez mais tarde eles queiram conversa. Marcos Marques, obrigado pelo like. Menor também ali, ó, o Alan. Obrigada, valeu de coração, gente, carinho de vocês. É isso aí, Clepson. Pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem. O que tem de ser, será? Vixe, Maria. Aí, ó, Marcos Marques, obrigada de coração por mandar 75 estrelinha. O Marcos vem, fortalece a nervosinha. Obrigada, viu, de coração. Obrigadão, Marcos. Tá vendo, gente? Muita gente hoje tá conseguindo mandar estrelinha gato pra ter nervosa, tá? Pra nervosa. Nossa, enrolei toda. Muito obrigada, gente, de coração aí, viu? Bora! Valeu, hein? Marcos, seja bem-vindo, meu querido. Elton, tudo bem? Bom dia pra você também, querido. Vamos lá, hein? Tá legal demais, Gils? Tá legal, tem uma música. Menina, já é um barulho. Gente, hoje o Flamengo vai jogar, vai ser Flamengo e o quê, hein? Qual é o outro time? Fala, Pedrinho! Acorda, Pedrinho! Que hoje tem barbeiragem, vem com a nervosinha, que é barbeira na verdade. É verdade, gente. Meu presente de Natal, quem quiser me dar um presente aí no Natal, eu quero uma RTX 3060 Ti, viu? Lembrando que eu quero a Ti, hein? Ai, Jesus, exigente, né? Mas, menino, essa nervosinha exigente ainda quer uma Ti. Tem que ser do jeitinho que ela quer. De preferência, de uma marca boa, viu, gente? Também, assim, tipo uma Gigabyte, uma Asus, né? Um negócio assim, sabe? Essas marcas mais conhecidas.
Entendeu? Se for assim, se for com RGB, for branca, melhor ainda. Beleza, beleza, Belícia. É Flamengo e Atlético? Eita, o Flamengo vai ganhar, viu? Tomara. Mas se não ganhar, que ganha o melhor, né? No caso, o Flamengo. Brincadeira. Ai, ai, ai. Fala, André, beleza? E aí, Everson? Bom dia. Bom dia, patroa Sheila. E na Sheila me mandou uma mensagem um dia desse lá, né? Um áudio. Até hoje eu não vi esse áudio. Sheila, daqui a pouco me bloqueia essa danada. Ô, Sheila, tudo bem, maravilhosa? Faz creme de brulê pra mim. Faz docinho creme de brulê. Ô, patroa, tu poderia morar aqui perto, né? E encomendar pra você uns creme de brulê bem gostoso. Flamengo sempre é o ex-C, né, meu? Ricardo, boa tarde. Você tá em Portugal? Ih, danado. Pega o Guanabara e vai embora, Ricardo. Novidade. Sheila. Tá danado. Pois é, gente. Eu quero um presente aí de Natal. Já tô falando pra vocês, né? Ih, eu tô devendo um presente a Sheila. Não foi uma boa hora de falar em presente, não, hein? Não foi uma boa hora de falar de presente, porque a patroa Sheila tá aqui e eu prometi um presente pra patroa, né? Ai, complication, né, pra nós. Aí é complicado, rapaz. Escolhi a hora errada de falar em presente. Hoje tem jogo. Que hora que vai ser o jogo, patroa Sheila? Qual vai ser a hora do jogo hoje pra eu não assistir? Brincadeira, gente. Eu não assisto jogo, nem TV eu tenho, tá? Se tivesse uma TV ali na sala, com um sofá, entendeu? Um negocinho assim, talvez eu assistiria. Mas vou nada. Eu vou estudar, meu. 5 horas da tarde? Vixe, Maria. Eita, danada, hein? Eu nem blusa do Flamengo tem até hoje. Ninguém nunca me deu uma de presente, esses danados. Mas menina feliz é engraçadinha, né? Vocês estão vendo? Ah, quer de presente. Mas menino, sei não, hein? Não, é difícil o quê? Que é difícil, mano? Não tem nada difícil. Não, é bom demais, vai. Vai me dar um presente, ó. Vamos, eu quero um RTX 3060 Ti. Pode ser essa aí mesmo, tá? Da marca boa, hein? Pode ser da Giga. Da Giga mais. Cleide? Quem é a Cleide? É a sua esposa? Ela? Oi, Cleide! Oi, Cleide! Vem cá, Cleide, oi! É sua esposa, Sheila? Ai, ai! Ó, o Anderson chegando! Bora, Anderson! Bora, Diego! Tudo bom? Sheila, obrigada pelo coração, é nóis! Bora, Romário, bom dia! Oi, Cleide! Fala comigo, Cleide! Olha! Chama nós pro churrasco aí, Cleide, me leva! Você está bem? Eu tô ótima, Soraya. Tô ótima. Melhor que ir só duas passagens de avião pra um lugar ali que eu queria ir. Essa feliz é engraçadinha, né? Ai, ai. Ai, minha nossa senhora. Vamos lá, gente. Deixa de conversa, Felícia. Não me fale em presente, não. Eu falo. Adoro receber presente, inclusive. Simbora. Pois é, eu só queria viajar, ir pra praia, assim, entendeu? Tem uma praia especial de um lugar que eu queria ir, mas é isso, gente, a passagem é cara, dá não. Pera aí, como é, Sheila? Deixa eu entender essa conversa aqui, mulher, deixa eu voltar aqui rapidinho. Tô bem, lá fora... Na rede, aí acabei de acordar. Aí vi ela. Aí vi ela assinado. Bom, não entendi não, mas o importante é o que importa. É isso aí. Achei lá, Cleide. As duas danadas aí. Eita, só minha planilha que tem aqui hoje, hein? Menino, não digo nada. Eu liguei nada. Não posso falar o mesmo. Eu ia tirar uma brincadeira aí com... Vou tirar mais não, deixa pra lá. Jurandir, meu querido, obrigado pelos compartilhamentos. Bora viajar? Pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem. E aí, Henrique? Como está você? Só queria viajar. Mas de ônibus não dá certo não, gente. Demora demais pra chegar.
A nervosinha tem que estar paiando, pode não. Queria logo um jatinho, entendeu? Nossa, tá achando que é rica, é feliz. Né? Não, mas um avião já servia, né? Pode ir pro churrasco? Eu vou, hein? Ei, aí ela! Oi, Cleide, tudo bom? Posso ir pro churrasco? Eu vou, hein? Me chame não que eu vou, Cleide. Oxi, nossa! É que eu, Cleide, tô devendo um presente aí pra Sheila toda e eu ia querer me cobrar, mulher. Deixa não. Já não aguento mais essa cobrança. Brincadeira, Sheila. Seja bem-vinda, viu? Pode vir aqui quando quiser. Quando não quiser, venha também, entendeu? É isso. O importante é o que importa. É isso, é a frequência. Quando quiser vir, você vem. Quando você não quiser vir, você vem também. Ela tá lá fora, deitada na rede. Ô, oh, coisa boa, viu? Ah, uma redinha. Nossa, faz tempo que eu não deito numa rede, viu? Ô, oh, vou colocar uma rede aqui em casa, viu? Nossa, é mó bom dormir de rede. Tu é ansiosa, Sheila? Eu sou muito ansiosa, tu é também? Agora eu não sou tanto, mas já fui bem mais. Agora eu tô um pouco mais controlation, entendeu? A nervosinha tá, entendeu? É, daquele jeito. Mas já fui bem muito mais ansiosa. Enfim, é sobre isso. E aí, Cristiano? O Deni tá na área e agora ele é vovô? Ô, Deni, tu nem me falou. Como é o nome? Ai, ai, ô, oh, quero uma rede preguiçosa pra deitar. É uma rede ou uma cadeira? Não sei, não. E aí, Lindomar, tudo bem? Nossa, Sheila, mas você vai no... Entendeu? Exagerou. Oi, Guilherme, bom dia. Eu vou até que hora hoje? Guilherme não, foi o Ricardo que perguntou. Eu, Ricardo, é minha hora. Nossa, eu tô falando muito bem hoje, cara. Ricardo, tô falando muito bem hoje, menino. As palavras hoje não estão saindo, gente. Peço desculpa pra vocês, né? Hoje eu vou até as 11h30. Eu vou a mesma coisa de sempre, entendeu? Eu sempre vou até o horário aí que der, né? Vou até o horário de sempre. É, são 3 horas por dia, então é isso. Comecei às 8h e pouco, vou até às 11h e pouco. Olá, Pedro! Seja bem-vindo! Gracias! Buenos dias! Ai, Jesus! Ai, fica pequena! Só de boa na rede! Oh, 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 que vida boa! Cleide, me empresta sua lagoa! Sua lagoa, gente! Uma lagoa pra quê, né? Mas eu queria a rede mesmo. Ah, minha nossa. Vou colocar uns tornos aqui em casa. Pra poder. Eu vou colocar uns tornos ali na varanda pra colocar uma rede. Pra dormir um sono assim de tarde. Dormir não, que eu não durmo, né? Mas deitar, né? Porque dormir, gente, ó. Fala pra vocês, hein? É tudo meio complicado. Negócio de dormir, eu não sei, mas pelo menos deitar aí é isso. E aí, Anderson, tá bom todo, querido? E aí, Paulo? Luiz Antônio? Ai! Bora pra uma chácara? Não, vou não. Eu não quero sair de casa hoje, não. Só se fosse pra ir pra praia, já falei. Só sai se for pra praia. Se eu não for, eu não vou. Ai, ai. Oi, Luiz Silva. Bom dia, tudo bem? Só vou se for pra uma praia. Eu até iria se fosse pra uma churrascaria também, né? Se fosse uma churrascaria, eu também iria, né? Mas eu não vou, não. Não tenho vontade de sair de casa, não. Se tivesse alguém pra ir comigo, eu até iria, assim. Sei lá. Se tivesse, tipo assim, uma amiga, um amigo. Mas eu não sou muito fã de sair sozinha, não. É isso, eu saio assim às vezes, quando eu vejo que eu tô muito tempo em casa. Entendeu? É isso. Mas é melhor assim, né? Ei, Jorge, bom dia. Eu moro perto da praia, não, ainda mais 3 horas daqui uma praia, viu? Eu moro em Juiz de Fora. É Minas Gerais, praia só lá no Rio. Entendeu? É perto, mas pra ir você tem que ter carro, ou então você vai ter que ir de um ônibus, né?
Vai ficar em casa? Eita, nós tá bom, hein? Bora essa aqui, ó. Chama eu. Se você morasse aqui, cheio, já tinha chamado você. Eu, você, sua esposa pra... Lá no negócio, hein? Lá na churrascaria, hein? Tem uma churrascaria muito boa aqui, cheio. É sério. Iria nós três, né? Mas é o negócio que eu te digo, né? Fazer o quê? Ixi, minha nossa, o que você tá fazendo? Tá levando um negócio aqui, menina? Campo dos Goitacazes. Quases. Acabou com o espinho. Caratinga? Ah, é? Tô com cara de cansada hoje, cara. Que isso? Tirar uma foto aqui agora? Meu, que negócio é esse, gente? Aconteceu. Oi, Lucas Gabriel. Tudo bem? Bom dia, como está? Ai, eu também sou. Sheila, adoro. Adoro. Mas olha só. Não, Lucas, esse jogo é pra computador, meu anjo. Gente, só beber um gole de água. Toda vida que vem a Dayane Cristina, eu sempre penso que é minha prima. Oi, Dayane, que eu tenho uma prima que se chama Dayane Cristina. Minha família, parte do pai é grande. E aí, Felipe Cavalho? Bom? Gostou da cor do ônibus? Pega o Guanabara e vem, uai. Nossa, achei que o professor tinha falado meu nome. Valei, meu Deus. O que eu fiz? Eita, meus belos aqui, gente. O cabelo tá hoje tá comportado, não, hein? Bora mais pra cá? É isso aí, Caterine. Oi, Evilane, tudo bem? Só colocar aqui, gente, pedindo, peraí. Pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem, que eu estou aqui. Olha. Tá bom, então, né? Oi, que coisa fofa. Voltou, Kraus? Voltou, voltando? E aí, Gilson, beleza? Meu cabelo é lindo, obrigada. Mostra pra vocês. Vocês já me seguiram lá no Insta, gente? Pronto, vou colocar aqui também. Foi. Quer um pouco de café? Não, eu tenho café aqui hoje, acredita? Oi, Lucas! Bora lá! Hoje tem café, hoje eu não tomei o café todo, não? Nem tava ruim o café hoje, na verdade tava gostoso o café. Só que eu não sei porque que eu não tomei, não. Acho que eu fiquei... eu não sei. Entendeu, gente? Não sei, não. Aê! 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 A Jaqueline se tornou assinante. Vem que vem, patroa. Vem que vem numa boa. Jaqueline, sua linda. Ô, mulher linda, maravilhosa da minha vida. Casa comigo, não quero casar, mas sinta-se convidada pro casamento meu que vai ser daqui a uns anos. Não sei com quem ainda, mas eu tenho umas ideias aí. Minha nossa senhora, feliz, que eu tô falando? O que, que eu tô falando, Jaqueline? Minha nossa senhora, o que, que eu tô falando, gente? Enfim. Vai querer participar do grupo, né, minha linda? Vai sim, é isso. Ela falou que sim, viu? Agora foi.
Eu quero ver você conversando com nós lá no grupo. Se tu não conversar no grupo, aí não vai dar certo, Jaqueline. Entendeu? Tem que conversar com a gente lá, fazer bagunça. Se empolguei, mulher. Tu viu? Falei em casamento. Até tô arranjando uma pessoa aqui pra casar já. Que isso, meu? Oxi! Que isso? Mas quando eu for casar, eu convido você, tá bom? Deixa comigo. Ai, ai, não sei quando vai ser, mas eu vou um dia. Ai, ai. Eu tô meio esquisita esses dias, cara. Eu digo nada pra vocês, hein? Caterine, manda pra ela o nosso grupo, pra danada. Manda pra ela o nosso grupo, que agora sim, maravilhosa. Pois é, Jaqueline, eu acho que eu estou apaixonada. Será? Eu acho que eu estou apaixonada pelo meu trabalho. É isso. Só se for mesmo. Casar com o meu trabalho também. Simbora, gente. Oi, José, bom dia. Tudo bem contigo, querido? Chega mais. Pega o Guanabara e vem. Tá percebendo, né, danada? Oxi. Mulher, brincadeira. Eu lá quero nada. Só quero comer. Comer é melhor, entendeu? Eu acho que comer é uma das melhores coisas da vida. E vocês? Sério, qual os maiores prazeres da vida pra vocês? Eu acho que pra mim comer é uma das. Entendeu? Eu acho que comer é uma das melhores coisas da vida. Comer é uma coisa que você adora, entendeu? Sei lá, é isso. Eu acho que viajar para mim também é uma das melhores coisas que tem. Viajar, tipo, viajar, passear, né? Para passear assim. Também é uma das melhores coisas. Ah, tem muitas coisas legais, mas eu acho que comer é uma delas. É um dog latindo, a furadeira furando, é alguém gritando. Aí, ô, Jack, vê aí, ó. A Caterina te mandou solicitação aí, viu? Vai nas tuas mensagens, que ela te mandou uma solicitação de mensagem, viu? Está na estrada. Ai, ai. É isso, cara. Fala, Rodrigues de Moçambique, tudo bem contigo? Diga mais. Um creme de brulê que eu queria comer hoje. Eu poderia pedir a pizza hoje. Eu acho que eu vou deixar pra amanhã. Porque o dia da pizza é todo domingo, né? Todo domingo eu peço uma pizza de quatro pedaços pra mim. Aí como os quatro pedaços tudinho no dia só. Passo tudo pra dentro, entendeu? O Baldo, Buenos Dias, o Baldo, obrigada de coração, fortalecendo a nervosinha com 10 estrelinhas. Obrigado, Baldo. É nóis, meu patrão. Valeu mesmo, hein? Ajudar muito. Dormir? Ah, dormir pra mim já é uma coisa tão. É só dormir, né? Tem gente que adora passar o dia dormindo, né, gente? Não tem isso não, tá? Falo pra vocês que não tem esse negócio, ah, eu quero passar o dia dormindo, quero passar a noite dormindo, quero. Pra mim é só uma coisa que já faz parte da vida, né? Sei lá, uai. É isso. Vamos voltar aqui pra aula, porque eu não sei o que eu tô fazendo aqui, não. Foi só olhar ali. Pronto. Oi, Emanuel! Bora, Francisco! Vou fazer para você enviar Sedex. Ai, Pateroa. Poxa. Bem que eu queria. Bem que eu queria. R$ 7, mulher. Um só. R$ 7. Nossa senhora, é muita coisa, né? Assim, eu acho que é muita coisa. R$ 7 um doce. Por mais que seja assim, na hora, né? Sai na hora, né? Lá. É muito gostoso, é assim, muito gostoso. Mas deu nada de cara, né? E aí, Eduardo?
Oi, Francisco. E a música? De novo, vocês não estão ouvindo a música? Tá brincando? Vai chegar mês que vem, pelo menos mês que vem tá perto, se você pensar, né, ô Gabriel? Mês que vem é terça-feira. É, realmente não dá, não. Realmente não dá pra enviar, não, porque quando chegar já vai estar duro. Esse é o problema. Acho que ainda daria pra comer, mas estaria duro, entendeu? É isso. Ai, ai. E aí, Pedro, bom dia. Oi, Melissa. A música acabou? Gente, não acabou, não. Foi eu. Eu fui e voltei e o ônibus ficou de boa na estrada. Bolacha gostosa demais. Ô, Melissa, obrigada. Obrigada pelo elogio. Você aqui é linda. Oi, Lara. Quer bolacha? Vocês aceitam uma bolacha? Bolachinha. Bolachinha. Essas daqui são boas, tá? Elas são integrais. Cheia de negócio. Nossa, deu um negócio no dente aqui. Eu ralei um dente novo, você acredita? Qual Melissa que você fala? Essa aqui? Oi, Cosmelita. Fala, Gustavo. Bom dia! Tudo bom? E aí? Minha boca é bolacha. Ai, ai, eu tô bem. Eu tô bem também. Hugo, obrigada. Oi, Elton, obrigada pelo compartilhamento. Já paguei aquele café e um queijinho. É, tomando café duas vezes hoje. É isso, gente. Vocês estão vendo? Salve, Elétron. Six, tudo bem? Tá aqui na cadeirinha, eu tô toda torta na cadeira hoje. Que negócio, hein? Ai, gente, peraí. Oi, oi, João Vieto, beleza? Obrigada por compartilhar o gol. Bora! Deixa o que, rapaz, fazendo clipe aí, Hugo? Ah, rapaz, para com isso. Ai, ai. Faz clipe não. Ele só faz clipe quando eu faço madeiragem. Danado.
Ai, minha nossa, Jaqueline. É que eu não sei o que acontece comigo hoje. Tá dando vontade de sair comendo tudo assim, entendeu? Volta aí, internet! Volta! Pode voltar! Vamos, volta! Isso aí! Bom mesmo! Alô, gente, tá tudo bem por aí? Deixa eu ver aqui. Acho que voltou. Cadê eu, cara? Alô? Agora foi. Voltou? Tá de boa agora? Tá de boa? A internet tá dando umas quedinhas de manhã, hein? De novo acontecendo esse negócio, hein? Caindo de manhã. Tem época que faz essas daí, de cair do nada. Mas é claro que tá, né? Com certeza, uai. Sério? Alô? Catherine, tá dando pra me ouvir direitinho? O que foi? Como assim? Tá cortando? Você tá falando, Jaqueline? Aqui é? Aumentar aqui o áudio, então. Tá aumentando o áudio? Oi, Nildo. Bom dia. Salve, salve. Bora, gente. Pra frente aí. Ai, meu nossa, hein? Pega o Guanabara e vem. Voltou, Kraus. Obrigada. Obrigada por falar. Minha voz tá saindo depois? Mesmo momento, dá uma olhadinha, tenta sair e voltar, ô Jaqueline, tenta sair e voltar pra ver se volta ao normal. Às vezes é isso. Ô João, obrigada. Obrigada. Valeu. A falta que faz um sol, né? Porque tá sem sol hoje. Aliás, nuvens, nublado, o sol vai estar normal, obrigada. Eu acho que é aí, Jaqueline, no seu. Bom. Oi, João. Agora sim, boa. Já que a gente entrou no grupo, danada. Já entrou no grupo, Jaque? Jaque Aline. Ai, irmão. Sem de nada. Bora pra Berlim. Agora sim, né? Então tá bom. Uou. Bora, Júlio. Bora, João. Chegar de montão. Pra frente se anda. Obrigada, gente. Deixa eu só colocar aqui também, ó. Dia. Não, aqui não. Botão errado. Agora, mês. Aí. Au!
Prontinho, só subir de novo, voltei. E aí, Darlan? Que isso? Tá tentando colocar a link aqui, Darlan? Na cara dura mesmo assim? Vai ser engraçado. Oi, Caio, bom dia. Tudo bem? Oi, Diego, bom dia. Bom dia, Caio Henrique. Olha o grupo. O quê? Deixa eu ver, pera aí. É que eu tô na aula aqui, fica um pouco difícil de olhar o grupo, meu. O quê? Ah, tá, o caminhão, legal. Depois eu olho direitinho, tá? Eu tô na aula aqui, no coisa, tá gravando a aula aqui, aí... É isso. Oi, Diego. E aí, José Fernandes, beleza, querido? Chega mais. Marcelo Ferreira também tá aí. Salve, Jair, bom dia. Salve pra quem? Pra sua esposa. Salve, salve, Thaís, esposa do Marcelo. Caminhão novo? Legal. Não, João, eu tô ao vivo só aqui mesmo, tá? Estou aqui há um ano e... Há um ano e 9 meses que eu faço live, mais ou menos, tá? Tem um tempinho já aí. 12 de janeiro, faz 2 anos que eu fiz minha página. É isso. 12 de janeiro vai fazer exatamente 2 anos que eu estou aqui. Foi a melhor decisão da minha vida. Ou pelo menos uma das melhores, né? Foi, eu acho que foi, na verdade, até hoje, eu acho que foi a melhor decisão, foi começar a fazer live. É isso. Acredito que é isso. É. Eu já tomei muitas decisões boas na minha vida, então essa com certeza foi uma das melhores. E aí, Jaqueline? HFF? Eita, nós, Jaqueline. FF a gente nem, não sabe jogar, não. Eu poderia, né, trazer um FF pra você. Vai que o pessoal gosta, né? Bom dia, Zé. Tudo bem? O pessoal gosta bastante do FF, então. Você também não? Aí tu joga, né? Mas pelo menos você sabe jogar, uai. O mínimo, né? Pelo menos você joga. O negócio é que pra eu jogar pelo celular eu teria que... Eu acho que eu tenho que ter uma placa de captura, né? Alguma coisa assim, não é? Eu sei lá, eu não sei direito. Eu acho que tem que ter alguma coisa pra capturar a imagem do celular. Tem até programa também nisso, né? Mas eu não sei se é a mesma coisa, se dá certo, entendeu? Nem sei dizer, eu nunca trouxe jogo assim no celular. Aliás, já trouxe o FF, mas aí eu baixei o FF eu baixei no celular, no computador, perdão. No computador, entendeu? Foi isso. Mas é porque esses celulares já estão ficando antigos, né, Rafael? É bom, mas chega uma hora que começa os aplicativos a ficar melhor, melhor, entendeu? Se você não tiver um celular de acordo, não é perdido, não adianta não. Isso aí é assim mesmo, né? Você é, tipo, obrigado a comprar um celular melhor. Os outros aplicativos, o negócio tudo força você a comprar um negócio melhor, entendeu? É isso. Cada tempo que vai passando, vai ficando mais pesado os aplicativos, de jogos ou de rede social, seja o que for. E aí você vai ter que comprar um celular melhor que se adeque, né? Ai, ai. Eu poderia baixar o emulador, né? Pra jogar aqui no PC algum dia pra vocês. Mas eu acho que é legal mesmo é jogar no celular, né? Bom, não sei. Não sei, não sei. Lá, lá, lá. 128 GB de memória e 4 de memória RAM. O meu celular é 280. Não, 200 e alguma coisa. 200 e... Não sei. 200 e alguma coisa a memória do meu celular. Eu só sei que é 200 e alguma coisa pra jogar... Ou, perdão.
a memória do meu celular. E 6 GB de memória RAM, eu acho. Não sei, na verdade, se são 6 ou se são mais. Não sei. Sei que são 200 e pouco de giga. De memória normal, né? De espaço. Agora, a memória RAM, não sei se é 6 ou se é mais. Não faço ideia, não lembro. Baixa pra gente jogar? Mulher, tem um FF baixado no meu celular. Tá baixado, esse brincar ainda tá atualizado, porque ele fica atualizando sozinho esse danado desse jogo. Entendeu? É isso. Oi, Rodrigo! Não, meu celular, ele dá pra jogar esses jogos atuais de boa. Mas o negócio é que não tem como eu colocar ele no computador, entendeu? É isso, tem essa power aí. Oi, Bruno Henrique! Como está você, queridíssimo? Se me queres, é verdade. Esse negócio aqui está saindo. Sabe o professor, tá? Oi, Silêncio! Wagner Xavier, tudo bem, Wagner? Bom dia, querida. Chega mais. Oi, Janaína. Bom dia. Nossa, é mesmo? Nossa, Rafael, aí não, né? Janaína, minha linda, obrigada por seguir, tá? Seja bem-vinda, querida. Valeu de coração. Tudo de bom pra você, minha linda. Tá bonita hoje, Jenny, você acha? Obrigada. Hoje eu nem me arrumei tanto. Hoje eu vim mais simplesinha, assim. Mas obrigada, tá? De coração aí, por gostar. Valeu mesmo. Se me queres é verdade. Bus Simulation? É mesmo? E aí, Daniel? É mesmo também? Ih, rapaz, tá assim? Oxi. Quem chegou aí? Se não é o Doug. Oi, Doug. Oi, Joy. Daniel também chegando. Bom dia pra vocês. Tudo bem, galerinha? Agora deixa eu ver se autenticou aqui, gente. A aula foi finalizada. Então. Deixa eu só autenticar que eu estava na aula. A aula agora é só segunda, né? Eu tenho que estudar essa aula aqui, hein? Lá, lá, lá. O Deni. Eita, meu, falou? É verdade. Oxe, achando que era verdade, né? Opa! Obrigada! Que isso, a patroa? As patroas! Peraí, só uma coisa. Peraí, patroa, peraí. Só é que eu tô aqui, né? Falta o início. Ê, que isso, seus danadas! Oxi, que lindas, hein? Ai, obrigada! Que lindas! Obrigada de coração, suas lindas! A Cleide e a Sheila, né? Estão aí fortalecendo a Nervosinha com um monte de estrelinha. Obrigada, gente! Obrigada de coração, Nossa Senhora! Nossa, nossa, nossa! Obrigada! Obrigada, gente! Vocês são os amores, aí, ó! Casal topzera aí, gente. As duas fortalecendo a nervosa, que isso. Eu tenho muita sorte, né? Sou muito abençoada, tá vendo? Muito obrigada, Sheila. Muito obrigada, Cleide, de coração, tá? Tudo de bom pra vocês sempre. Deus continue, né, abençoando vocês. Uhul! Obrigada! A Roche, agora deixa eu só fazer uma coisinha aqui, porque acabou meu gás de novo. Você acredita, menina? Esse negócio tá difícil aqui, toda hora eu fico sem gás. Rapaz, quando eu quiser ir pra região da Sheila, eu vou ficar na casa dela, né? Todo mundo lá é legal, pelo jeito. Prepara o churrasco aí, Sheila. Você, sua mulher, vamos todo mundo. Eu vou chamar a Catherine também, viu? Agora, se eu fosse você, assim, eu falava, não, leva a Catherine não. A Catherine come muito, Sheila. Nossa senhora, um dia desse ela veio aqui em casa... Depois desse dia eu tive que ir no mercado, mulher, porque ela comeu tudo que tem aqui em casa. Brincadeira! Brincadeira, Caterine, leva a sério não, modera. Você, minha modera.
Ai, gente, que isso? Eita, mesmo? Bom, gente, mas a luta tá acabando. Nem tanto, né, Feliz? Calma aí que tem mais ali, ó. Acabou? Deixa eu colocar pra cá. Tadinha. Maldade, né? Não, Sheila? Olha eu falando uma dessa. Tadinha da carteirinha. De boa, cara. De boa. E eu pegando e fazendo isso. Oi, Tadeu. Bom dia, meu patrão. Tudo bem? Cabe, bora. Pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem. Vem se juntar com seu neném. Pega o Guanabara e vem. Bora, Tadeu. Pega o Guanabara e vem. Ai, sei, gente. As duas dá prejuízo o quê? Ih, Catarina, se tu for ver minha geladeira, tu vai ficar com fome, porque só tem laranja. Minha geladeira só tem o quê? Laranja. Vou falar tudo que tem na minha geladeira. Tem um monte de laranja, 25, 30. Eu comprei 30 laranja. Tem 30 laranja na minha geladeira. 5 limão, 5 coalhada, uns 10 Yakult. O que mais? Ah, tem mamão. E tem aqueles polenguinhos. Pronto, é o que tem na minha geladeira. Ai, ai, só coisa assim, bem de leve, entendeu? Oi, chá, patroa. Oi, Jaqueline, de coração. Obrigada, minha linda. Pelos 18ão, vem que vem, de coração. Eita, nós. Obrigada, minha linda. Oi, Dione. Oi, oi, tudo bem? Pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem. É isso, gente. Ah, tem meu almoço de hoje também na geladeira. Lembrei dessa parte agora. Mas é pouquinha comida hoje, só um restinho. Só tem um resinho de comida hoje. Mas é isso, tá bom. Menino, ontem a minha janta foi, sabe o que? Abacaxi. Oxe, ele, mas lá eu comi abacaxi. Isso aí. Eu falei, ah, pelo menos tô comendo a fruta, né? Menina, eu passei o abacaxi todo em pra dentro. O resto que tem ontem, uns 5 pedaços, 6 de abacaxi. Comi tudo. Foi minha janta, né? Pois é, mulher. Não resisti. Quando vi o seu sorriso lindo se abrindo e eu não resistia a você. Garrafa de água na geladeira. Não, não tomo água de geladeira, não. Tem gosto de gás. Não boto água na geladeira. Ah, Tadeu. Pois é, Tadeu, eu não coloco assim, porque se eu comprar essas coisas, eu vou comer tudo, entendeu? Se eu comprar 3 Danone, eu como os 3, 4, assim. Vou encher minha geladeira de creme. Menina, fala isso aí não, Sheila, que eu vou pegar aqui o primeiro avião, hein? Pegar o primeiro avião. Eu já volto com sua geladeira, entendeu? Eu não trago só os doces, não. Eu trago logo a geladeira, que a gente não brinca aqui em serviço, né? É isso. Oi, Tony. Bom, acabou minhas aulas de direção hoje. Sheila, te falei que eu tô... Ih, acabou também minha bateria com isso, né? Te falei, Sheila, que eu tô tirando carteira, mulher. Não sei se tu viu, mas agora a nervosa... Agora a nervosa tá tirando carteira, entendeu? É isso. Eu tô toda de boa na lagoa, né? Simbora! Deixar tudo pra vocês duas, vixe Maria. Não vou levar a carteira então, não. Vai ficar só pra mim, porque a gente aqui é assim, né? Que foi, Jones? Acabou! Oi, Maria Queiroz, tudo bem, minha linda? Deixa pra nós que nós comer tudo. Vem de Guanabara. Pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara. Deixa eu ver a cabine, não deixo não. Se for pra dividir com a Catherine, acabou. Acabou. A Catherine come muito. Eu como um pouco, entendeu? Geladeira?
Ah, agora sim, chega. Agora sim. Pega o Guanabara e vem já aqui. Meu, mulher, eu tô com fome hoje. Não sei, eu tô... Ó, desde ontem que eu tô meio assim, entendeu? Com fome, com vontade de sair comendo tudo assim, entendeu? Eu não gosto quando eu tô assim, não. Quando eu começo a comer, menina, o negócio fica complication. Começa a comer assim... É melhor, viu, chefe? Você fazer logo duas... Colocar logo em duas geladeiras aí, porque... Porque se não for, não dá certo, não. Eu não vou dividir com a Caterina, não. A Caterina, ela é... Entendeu? O negócio dela é pra ti aí. Oi, Eudes. Bom dia. Tô tomando café duas vezes hoje, hein? Tomar café uma vez que é bom nada. Eu venho aqui e tomo logo dois cafés. Ainda vou buscar queijo. Aqueles queijinhos, sabe? Queijinho parece uns queijos. Não é aquele negócio lá que parece um queijo que... Tem um gosto parecido com queijo, né? Polinguinho. Vocês comem polinguinho? Como é que vocês comem? Vocês colocam no pão? Eu nunca tentei colocar no pão, não. Será que fica bom? Será que se esquentar... Aí, eu lembrei do Mário aí, prato cheio. Um dia desse eu perguntei ao Mário. Mário, qual é a sua comida favorita? Ele falou prato cheio. A minha... Ou... Oh, uma lasanha. Nham, nham, hein? E aí, Ademir, tudo bem? Bom dia. Gente, ó, vou ter que ir no gás de novo. Não, agora eu vou encher o tanque disso aqui, porque eu não tô aguentando andar só na reserva, não, cara. Aí, os pneus. Os pneus que eu levo naquela carga é esses aí, ó. Viu? Deixa eu ver aqui agora, onde que eu acho um posto de combustível? Não tem nenhum aqui, cara? Não tem. Vou ter que ir em outra cidade passar no posto. Ô, Mário. Me empresta, se tu fizer. Pra eu usar aí amanhã, sei lá. Jogar o quê? FF? Voa nada. Nossa, aí, Jaqueline. Chatona eu, hein? Eu acho que hoje eu vou jogar, sabe o quê? Um Fortnite. Nunca mais entrei pra jogar. Talvez hoje eu jogue. Fazendo um alongamento aí, né? Alongar meus estresses. Montagem de foto fez. Sério? Tu fez? Tu fez, Mário? É? Mentira. Ai. Nossa. Ai, meus bracinhos. Meus bracinhos tão fracos, gente. Hoje chega dói quando eu faço isso. Chega dói, sério. Dói os braços se fizer isso. Ai, Jaqueline. Pega o Guanabara e vem. É sério, dói os braços se eu fizer alongamento. O Mari joga FF? O Mário? Esmeralda? Vai fazer bolo? Ai, que beleza, filho. Nossa, docinhos, docinhos. Ô, minha linda, vai lá então, Sheila. Abraço, Sheila, pra você. Abraço pra Cleide também, né? Vocês duas aí, que vocês tenham um ótimo final de semana, hein? Tchau, gente. Obrigada pela participação de vocês duas. Obrigada pelo apoio de coração. Espero que tenham um ótimo final de semana e até mais ver. Obrigada, gente. Vocês são top demais, hein? Valeu pelo apoio. Ihu! Você joga, Mari? Então tá bom, uai. Pra frente se anda, né? Comprou um volante? Eita, é mesmo? Que bom. Fala, Juni. Eu que agradeço, Sheila. Oxi, mais menino. Sheila me agradecendo. Eu que agradeço essa danada. Ê, meu, tô ficando azul mesmo, hein? Ó, o que que tá acontecendo com essa câmera que tá me deixando azul hoje, cara? Tô ficando da cor do ônibus, vocês estão vendo? Vou ter que aumentar o brilho desse negócio aqui todo. Aí agora tá melhor, né? Tô menos azul, gente.
Já vai, Júnior. Vai lá, meu querido. Um bom dia também pra você, viu? Aproveita o sabadão. Aproveita o final de semana, viu, gente? Que quando vocês pensam que não, já vai ser domingo de novo, né? Ah, não, perdão! Já vai ser domingo, foi bom. Já vai ser segunda de novo. Tua geladeira tá puro gelo? A minha geladeira não cria gelo, não. Nem um pingo. Tchau, Cleide! Como bolo da Sheila todinha, Cleide. Ela faz em lá e tu metendo o dedo. Faz isso aí, Cleide. Ai, minha nossa. Terça-feira já é novembro. Exatamente, Rafael. Daqui a pouco já é dezembro. Eu quero saber de dezembro, né? Novembro, não. Novembro vai passar rapidão aí, ó. Poderia ser dezembro já, né? Terça-feira? Poxa. Mar menino. Mas tudo bem. Hoje ainda é hoje, mas daqui a pouco já é daqui a pouco. Tá passando rápido, gente. Não tá passando muito devagar, não. Mas eu acho que por eu estar muito, sei lá, ansiosa pelo mês de dezembro, eu acho que acaba passando um pouquinho mais devagar, né? Mais lento, não sei. Eu acho, né? Nossa, eu queria que já fosse dezembro, cara. É isso. Ai, meu Deus, só quero que dezembro seja um mês muito maravilhoso. Amém, que assim seja. Bora, Marcos, Leandro Santos, tudo bem? Lá, e você, Rafael? Como é que tá o trabalho? Bom todo? O quê? Catherine também tá querendo ficar ansiosa pra dezembro. Não deu nada pra Madeira, viu? Quero é meu décimo. O Mário quer o 13º, danado, menino. E ele brinca. Quer logo um 13º. Tá é certo, fala Mário. Eu não tenho décimo, não. E aí, como é que faz? A questão mesmo é outra, é que minha mãe vem pra cá, né? Entendeu? É isso. Meu irmão vem pra cá. É isso. Ai, ai. 13º. Vocês com 13º aí, rapaz. E eu, como é que eu fico? Eu não tenho 13º, olha só. Tá danado. Catarina, que eu nunca mais vi ele aqui. Por que que ele não veio mais aqui, nem? Porque, tipo, já não teve nenhuma folga esses dias? Tu mandou, como assim? Tu mandou fazer uma caneca pra mim, Mário? Mentira. Eu quero. Me diga que eu já lhe mando o endereço. Me diga que eu mando o endereço pra você, Mário. Completo, né? Eita, churras. Ai, minhas costas. Então, eu vou comprar umas churras também. Comprar uma churrasqueira para fazer um churras aqui em dezembro. Comprar aquela churrasqueira que você coloca na mesa, sabe? Ah, beleza, Mara. Você me pede o endereço completo, tá, meu bem? Obrigada, nossa, feliz. Vou tirar várias fotos com sua caneca. Caneca Mario Lúcio Gamer. Topzera. Vai antecipar as compras? É. Pra mim, eu só quero passar assim com as pessoas que eu gosto, né? As pessoas que eu amo. É isso. Ah, é? Amanhã ele tá de folga, Caterina? É, ele faz live também, o Jaqueline, o Mário. Faz live do Truck também, o danado. Nosso queridíssimo Mário. Se der, eu vou até visitar o Mário em dezembro, passar lá na casa do Mário, só pra falar com ele, dar um abraço.
Se der certo, também vou lá na casa da Caterine em dezembro. Dar um abraço na Caterine e ir embora. Vai que ela quer me acompanhar, então eu vou lá assim rapidinho, vou, eu corro, vou falar logo assim, Caterine, já vou, tchau, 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 tchau. Se não for, ela vai querer feliz, você leva eu. Eu vou dizer, não, não levo você não, Caterine, pode ficar em casa, entendeu? Ai, ai. É sério. Oi, Hélio, tudo bem, Hélio de Mossoró? Como está você, meu querido? Tranquilo? Pode falar, Milane, pode falar, minha linda. Seja bem-vinda. É sério, Mário. Se der certo, se eu já tiver com a carteira, porque eu tô até apressando minha carteira, entendeu? Apressando minha carteira, porque o professor falou que se nós apressar, dá pra ficar no Natal, já tô com a carteira. Antes do Natal, eu já tiro a carteira, já dá tempo de terminar. Então eu tô fazendo o quê? Tô apressando a carteira. Aí, se tudo der certo, se eu tirar a carteira, eu posso pensar em alugar um carro em dezembro, né? Que a minha família tá aqui. Eu alugo um carro. E aí eu vou ver a Caterine e vou ver o Mário. Os dois moram aqui em Minas, né? Quem que mora mais perto de mim? Não sei. Não sei. Aí eu vou na casa de vocês. Vou almoçar, hein? Prepara o almoço. Não vou almoçar na casa da Caterine, não, porque lá tem muitas coisas. Eu não vou, não. Tem medo. Vou, não, Caterine. Vou almoçar só na casa do Mário. Tu não mora aqui em Minas, não, danada. Não, vou visitar meus modera, que estão comigo há mais de um ano. Vocês sabem que aguentar a nervosinha há mais de um ano? Não é fácil, não. Então, eu vou visitar os dois. Se tudo der certo. Não gosto de fazer plano, não. Entendeu, gente? Então, mas se der certo, se eu conseguir tirar a carteira até lá, eu vou apressar, né? O professor falou que eu pego a carteira até antes do Natal, então é só apressar, só correr. Só correr que dá tempo. Quem mora mais perto de você ou de mim, como é que... Hã? Não sei quem é que mora mais perto, não. Eu acho que é a Caterine, né? Eu acho que é a Caterine. Não sei quem mora mais perto, não. Eu não vou passar muito tempo na Caterine, não, porque a gente fala, vai querer vir comigo. E eu não vou trazer ela, não. Vou trazer nada. Essa danada esperta. Vou, não. Passar assim. Eu vou passar na frente da Caterine. Oi, Caterine! Tchau, Caterine! Vai-te embora, Caterine! Brincadeira modera? Não, quero não. Não, vou pedir não. Quero banquete, não, Caterine. Vou passar na sua, não tem a sua casa assim, ó, dando tchau, e é no máximo, vai que você quer entrar no carro, rapaz. Ah, Maria. Ai, ai, vou perto, é brincadeira. Oi, Rick, good morning. Obrigada, Rick Queiroz, pelas 100 estrelinhas. O Rick está fortalecendo a nervosinha. Thank you for the stars, eu não sei como é, mas já falei. Ai, ai. Essa gatinha faz miau ou tá falando uma gata aí? A minha Janinha faz. Ela faz isso. Ela dá um miadinho assim, meio choroso, entendeu? Adi! É verdade essa conversa? Entendi, foi nada aí. Quem é, Mari, que ela tá falando? Talvez se você mandar uma foto, eu me lembro. Manda a foto aí pra eu ver se eu sei quem é. Eu sei, Jaqueline, eu tô brincando. Ai, Jesus. Não tô lembrando nenhuma Jaqueline agora, no momento. Não lembro. Então não é mentira não, Milani? Achei que você tava falando assim, tipo, entendeu? Jaqueline? Não sei se eu lembro nenhuma Jaqueline. Manda aí pra eu ver se eu sei quem é. Mas se for na página, não dá pra ver agora, não. Manda no... Ô Milani, é só se você mandar no Felício Ferreira, ó. Felício Ferreira mesmo. Bora, Moura. Pena, né? Sentimento da família. Hum.
É, eu também não lembro de nenhuma Jaqueline aqui agora. Só a única que eu lembro é só a Jaqueline Jackman que eu conheço. Oi, Luciano! Tudo bem? Oi, Ademir, bom dia! Diz eu tá acabando de novo, né? Não, não achei um posto ali, não, cara. Gente, eu vou colocar meu celular pra carregar só um minutinho, tá? Vou aproveitar e trazer o café com queijinho. Hoje eu tô afim de tomar café, comer bastante. Então me deixa comer em paz. Ninguém tá empatando, Felícia. Só você mesmo, minha filha. Já volto, tá? Rapidinho, já volto. Vou só colocar meu celular pra carregar e já volto. Cheiro. Aí vai uma gatinha, olha pra frente, minha filha, olha. Não, não pule, não, não pule. Poxa, só queria mandar um. Mandar ela dar uns beijos em vocês. De câmeras. Sabia que a Jana ia sair? Ela não gosta, não. A Jana é assim, né? Cidade. Nossa! Que isso? Que horror, Rafael! Sério? Gente, que isso? Como pode? Cheio meu café. Coisa, né, Rafael? Que triste. Oi, Pablo. Tudo bem? Vamos tomar o segundo café do dia, né? Porque o primeiro já foi. Eu faço um café gostoso. Não sabia mesmo, né? Porque quantos anos?
Mandou mensagem pra mim, Mari? Deixa eu ver. Entrar aqui pelo computador. Meu celular tá carregando. Uou, uou. Até porque se for 11 anos, não tem idade pra saber o que tá fazendo mesmo, não é? Uma delícia meu café, como vocês podem sentir aí, né? Ai, ai. É, então. Vou olhar aqui, ô Milani, peraí. Vamos ver se eu sei quem é, peraí. Ele tá carregando. Cochilou, coisa linda. Ai, obrigada, viu, Jack? Mesmo aí, você acordando de manhã e vem aqui me ver. Nossa, fico muito grata, tá? Quer um polinguinho? Vem tomar café aqui em casa pra você acordar. Deixa eu ver, Mário. Oxi. Mário, tem mensagem sua aqui não, Mário? Nossa, fica aparecendo pra mim uma mensagem bem antiga, cara. Que chateação. Toda vida que eu entro nisso aqui, me aparece mensagem lá dos anos passados. Que isso? Mulher já tomou café duas vezes, hoje ainda tá com sono. Não acredito não, Jaque. Sério, você mandou? Mandou agora? Uai, esquisito. Vou olhar, Mari, de novo. Tá na hora do almoço? Não, agora 10 horas? Nem. Hoje eu vou almoçar pouquinho, porque sobrou pouco almoço de ontem. Deixa eu ver, Mário. Peraí. Mandou onde, Mário? Que eu não tô vendo sua mensagem, meu querido. Achei! Nunca vi, não, Mário. Não conheço, não. É mesmo? Não conheço, Mário. Não conheço, tá? Não conheço mesmo. E aí, Joelson, tudo bem? E o almoço aí vai ser o que hoje? Eu queria passarinho. É, Milani, mas obrigada por avisar, tá? Sentimento da família. A família. Oi, Yuri, esse Diana e Salim estão aí. Estão ali, né? Acabei de mostrar a Janinha aqui pro pessoal. A Janinha, assim, vê ela aqui é uma coisa rara, né? Porque ela não é fã de câmeras, né? Elas gostam de muita coisa, mas elas gostam. Ela gosta de muita coisa, mas de câmera, não. Ela foge de câmera. Ela foge de colo, ela não gosta de ficar no colo. Nossa. Diogo, vem cá. Tô bem, Joel. Se você tá bom também, bom dia. Como está, meu querido?
comendo uns polenguinhos. Oi, Gui, beleza? Oi, Diogo. Que foi, meu bem? Esse Diogo fala mais nem comigo, né? Pedi uma carona a ele um dia pra... de BH, né? Ele falou que não dava, não. Brincadeira, Diogo. Você se ofereceu até, se a gente boa. Nossa, café quando fica frio fica diferente, né, gente? Fica diferente dos iguais, hein? Deu bom dia? É polenguinho, isso mesmo. Você gosta? É, eu comprei. Eu sempre compro, na verdade. Eu compro aquele que é do light, entendeu? Os dois são bons. O light também é bom. Então, o light tem bem menos gordura. Tá dando pesado. Comendo leite, porra. Não, mulher. É polenguinho. Acabou, inclusive. Fazer a Kombi? É polenguinho. É um queijinho. Tipo um queijinho. Entendeu? É bem gostoso, é bem leve, sabe? Parece, sabe o quê? É tipo requeijão em barra, entendeu? Parece um requeijão em barra. Bem gostoso. Sai daí. É não, Guilherme. Guilherme. Guilherme, Guilherme. Você tá aqui pela primeira vez, Guilherme? Oi, Francisca. Quando mãe vier em dezembro, vai trazer um monte de queijo gostoso. Aí sim. Em dezembro só vou comer queijo, todo dia. Tem, Ana, parece um requeijão, entendeu? É um queijo, entendeu? É um queijinho, assim, bem gostoso. É muito... Eu gosto, né? Desculpa. E eu acho bem gostoso. E aí tem o light dele, né? Aí cada tabletzinho dele tem só 40 calorias, eu acho. Ou é 30 e pouco, alguma coisa assim, entendeu? É pouco, eu acho. O que não é light tem 80, eu acho. É tipo o dobro. Manda um abraço pra Carlos e também pra Sueli. Salve pro Carlos, pra Sueli aí. Os pais da nossa querida Ana Paula. Pá, Franny que se anda. Tô indo te visitar, venha não. Não venha não, Guilherme. Ah, pode vir, mas você não sabe meu endereço. Ai, ai. O negócio vai ser você achar o caminho, né? Tava assistindo propaganda? Eita, nós. Oi, Sérgio, bom dia, meu querido, tá bom? Tava assistindo propaganda. Ô, gente. Você gosta de chimarrão? Nunca experimentei, Daniel. Chimarrão é o nome de uma churrascaria que tem aqui. Eita, minha nossa. Falei errado. Quanto custa mais ou menos um PC Game? Vixe, Maria, já que... Ah, pode preparar dinheiro, minha filha. Eu não sei, Jaqueline. Quando eu comprei meu computador, foi 5, 6 mil reais. Mas isso faz tempo. Tem quase 2 anos. Vai fazer 2 anos. Agora eu não sei quanto é que tá custando, não. Mas eu creio que você precisa de um dinheirinho mais ou menos pra ir. O mais caro é a placa de vídeo, né? Então, é isso. Eu acho que você precisa de um PC gamer bom, uns 10 mil reais. Acho que você consegue comprar um bonzinho. Um bom todo. Um bom... Acredito que 10 mil reais dá pra montar um bom PC, viu? É isso!
E aí, Anderson, tudo bem? Sabadão com S de churrasco. Ai, minha nossa. Sextou com S de churrasco. É ouro, é? É caro. Não, mas dá pra você montar com menos, entendeu? É que eu tô falando assim, pra ser bom, pelo menos 10 mil, né? Eu não sei quanto é que tá o preço das coisas aqui agora, não, mulher. Eu teria que montar pra ver. Entendeu? Eu não sei te dizer qual o preço que tá. Aí não dá pra eu te falar. É isso. Nunca mais olhei preço de nada. Eu vi que a placa de vídeo que eu queria tava 3 mil aí esses dias pra trás. À vista, 3 mil. Eu olhei, olhei de novo e fingi que não vi. Que é muito caro ainda, 3 mil reais. É dinheiro que não tenho. Eu já tô cheia das dívidas esse mês. O dia que eu comprei coisa, menino. Gente, ó, eu fiz uma limpeza assim no meu guarda-roupa, sabe? Eu tirei tudo, tudo que assim era antigo, tudo que eu não usava, tudo que tava lá acumulando assim, sabe? Eu tirei tudo. Doei tudo, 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 tudo. Até uns tênis que eu usava até um dia desse, doei tudo. Blusa de frio que tinha um rasgão aqui também. Nossa, ó. Eu doei tudo. É isso. Minhas meias joguei fora. Comprei meias novas, inclusive são lindas. Vocês têm que ver as meias novas, Caterine. Vocês têm que ver minhas meias novas. Caterine é muito fofinha, mulher. Não aguento, não. Eu comprei uma meia fofinha. Coisa mais linda. Ai, Jesus. Oi, Wellington. Bom dia. Poxa, eu dormi com a meia hoje de manhã. Meia amanheceu toda cheia daqueles negocinhos, aquelas bolinhas. Você acredita já? Por causa da coberta que é cheia de bolinha. Ah, não, vai estragar minha meia nova, rapaz. Que isso aí? Não. Eu com pena das meias. Ai, Jesus. Eu comprei um monte de par de meia. Eu não tinha nenhum, né? Tava aqueles antigaços. Aí eu falei, não, quero mais não. Foi pro lixo. Eba, quero ver as meias. Vou mandar foto pra vocês depois, então, da meia. É bem fofinha. Eu comprei elas de ursinho, de florzinha, de moranguinho. Ai, Caterine, a coisa mais fofa, Caterine. Ai, muito fofa. Que conversa, não quer não. É ilusão, tô me iludindo aí, rapaz. Já cansei de ser iludida, essa vida de ilusão não dá pra mim não. Ai, ai, tá coçando dor. Fala, Johnny. Edenilson, tudo bem? Feliz! Boêmia maquilagem! Caterine! Borrei lá minha maquilagem, gente! Eu não morri? Morri! Uai! Pra mim eu tive a impressão que morri. Bom, saiu! Mandei foto no grupo? Hã? Pegou a Navara e vem. Pegou a Navara e vem. Ai, gente, você está assistindo. Engraçado você, né, Diogo? Eu não doei, meu bem, eu doei as minhas roupas mais antigas, eu doei tudo, entendeu? As meias eu doei porque tava muito velha mesmo, tipo, rasgando já, entendeu? Não vou também doar uma coisa que não vai servir pra outra pessoa, não, ai. Ih, rapaz, mas olha aí um negócio desse. Eram umas meias que eu tenho lá há mais de um ano, tava só o resto. Nossa... Me mandar uma dessa, só que eu vou doar umas meias daquela. Ah, um mendigo pegasse, ele ia jogar fora. Entendeu? É isso. Engraçado esse Diogo, né, gente? Gils! Tá brabo, Gils? Digo nada pro Diogo. Até hoje. Caterine, pode mandar o Francis direto. Por favor, pode mandar direto.
Ai, ai. Feito um leilão. Amanhã é Halloween. Uai, gente. Eu achei que era... achei que não era amanhã, não. Ai. É mesmo amanhã? Não é dia 31, gente? Fala sério! É amanhã ou é dia 31? Bom, de qualquer jeito eu não vou fazer fantasia, não, porque... Ó, só tem um chapéu, né? É, tipo, aquela roupa que eu tinha que usar, eu não tenho mais. Ah, mas eu posso, sei lá, inventar uma moda, né? Assustar vocês aí. É. Amanhã. Mas eu não tenho, sei lá. E aí, Joel, beleza? Quarta é feriado, é? Dia primeiro? Primeiro de novembro é dia de quê, Mário? Da última vez, eu tenho aí as figurinhas das últimas vezes, dos dois Halloween passados. Dois Halloween passados, não, do mesmo Halloween. Ai, Jesus. Não, terça, não sei. Não, primeiro de novembro é terça, né? Ai, eu sei lá que dia é hoje, meu. Aí, ó, essa foi uma das minhas fantasias, ó. Ai, as duas fantasias que eu fiz no Halloween do ano passado. Essa primeira aí é porque não tá dando muito pra ver, mas eu tava de espantalho. E a segunda é da bonequinha do filme lá, da menina do filme. Como é o nome da menina? Esqueci. Ficou bom esse aí, mas eu não tenho mais essa blusa, nenhuma dessas duas blusas, vocês acreditam? Pois é, aí não adianta, né? Ah, Fabiana, entendi. Eu não tenho essas roupas aí que eu tava vestida nesse dia. Doei tudo essas roupas aí, ó. Não, não vai ter como eu fazer essas fantasias aí porque eu doei essas roupas. Onde é que eu vou arranjar um vestido de noiva? Deixa eu ver como foi a ideia da Catherine. Deixa eu ver de novo. É, você pode inventar moda. Tem um. Eu sei como é. Sim. Sim. Eu vou dar uma olhada depois. Papel higiênico eu tenho, né? Talvez não tivesse aí. Estaria difícil, né, gente? É isso. O quê? Não. Bom, eu não sei aí. Eu... Inventa? Vou inventar então, né? Ah, na segunda, né? Que é o último dia do mês. Tá, na segunda eu invento. Amanhã não. Amanhã vem de boa, eu acho. Na segunda eu invento uma moda. Pode ir inventar amanhã também, mas... Não sei. Não sei, gente. Não sei. E quer saber tudo que a gente passou? Não foi brincadeira. Os dias, as horas já fez. Que música é essa que eu tô cantando? Não sei. Mas eu tô cantando. E quer saber? E esse dia. Fala, Carlos Felipe, beleza? Amanhã eu vou vir fantasiada de Rafael Silva. Ai, ai. Amanhã você faz live todo dia, meu amor. Faço tanto de live, tá? Tem assim que eu não faço, não. Amanhã eu vou vir de Felícia. Pronto. Ai, ai. Se eu tivesse pelo menos alguma... Eu não tenho maquiagem vermelha. Ah, eu tenho um batom vermelho, na verdade. Mas eu só tenho um batom vermelho. Meu outro batom ainda não chegou. Então, e se eu acabar o batom todinho e ficar sem batom? Eu só tenho um batom.
Ai, gente, vocês são demais, hein? Amanhã ou segunda, tanto faz. Vou ver, se eu conseguir inventar alguma moda, eu invento. Se eu não inventar, eu nem vou. Não inventei. Eu não inventei, né? É isso. Você já pensou que a barbeiragem é grande? Ai, vocês. Digo nada. Rafael, não, não, eu disse isso. Eu não tenho muita maquiagem, gente. Olha só, minhas maquiagens é o seguinte: eu tenho um batom, tenho um lápis de sobrancelha e um delineador. E tem umas maquiagens ali, tem uns negócios brilhosos, mas aí eu comprei pra ver se prestava. Não presta, não, gente. Não dá pra ver, não, na maquiagem, não. Mostra sem cor. Perdi meu dinheiro. Pois é. Falei, rapaz, vou comprar uns brilhos, né, pra eu usar na minha maquiagem pra live. Aí eu coloquei, não dá pra ver. Não, nem dá pra ver na live que eu tô de maquiagem. Comprei uns brilhos, velho. Perdi meu dinheiro. É isso. Vampira? Não dá. É, meu reboco é um reboco básico mesmo, porque. Eu nem tenho base porque eu não sei qual é a cor da base pro meu rosto. Eu não sei qual é a base que eu tenho que usar. Então eu tenho que comprar umas amostras de base para eu poder saber qual a cor que é a base pro meu rosto, que eu não faço ideia. Vou ver se eu compro. Eu vi uma base que eu gostei muito aí na internet, né? Aí ela lá vende também as amostras. Eu vou comprar umas amostras grátis, aí eu vou testar no meu rosto para ver qual que fica melhor. Só isso mesmo, no máximo. Oi, Márcia. É isso aí, ó. Você já pensou? Se a barbeira de chega aí, eu estou fazendo. Faz a fantasia da Ana. Qual Ana? É, vou. Não, a amostra grátis não. A amostra não é grátis, não. É as amostras do produto, mas não é amostra grátis, não. Ai, gente, desculpa. Nossa, gente, é a amostra grátis paga, né? É que é as amostras, né? É porque eu falei amostra e pensei logo em amostra grátis, mas não é grátis, não. É paga, é três e pouco cada amostra, entendeu? É três e pouco cada amostra. Aí eu vou comprar umas três ou quatro amostras pra eu testar qual vai ser a cor certa, entendeu? Pro meu rosto, que eu não sei. A última vez que eu inventei de comprar uma base da cor do meu rosto só olhando, nossa, eu comprei uma cor muito diferente. Muito diferente. Nem pra contorno dava pra usar. Pra vocês terem ideia de como saiu. Exatamente, gente. Pois é, saiu meio assim, né? Se fantasia de quê? De Minion? Até tu tá me chamando de Minion agora, é engraçada. Já não bastava o Ricardo me chamando de Minion, agora é tu, Jaqueline. Ô, Rafael, para, viu? Ih, Rafael vai inventar uma. Sorte que ele não tá no grupo pra falar nada. Ihu! Eu não tenho blush, não tenho sombra, não tenho essas maquiagens, é por isso que não dá, entendeu? I don't have. Ai, ai. É, então. Pois é, não tenho, Caterine, não tenho. Olha, vou ser sincera, eu comprei umas maquiagens novas, mas nenhuma é base ou coisa assim, entendeu? A base eu vou ter que comprar as amostras primeiro pra saber qual é a minha cor. Mas essas que eu comprei agora não chegou, então também não tem como, né? E é isso.
Tem uma marca de... Lá na Shein, sabe a Shein? Você compra as roupas, pronto. Lá tem uma marca, é marca mesmo, entendeu? São marcas originais que tem lá. Aí tem uma marca lá, que é a marca de maquiagem, lá na Shein. As maquiagens são top e no preço justo, entendeu? Então vale bastante a pena comprar. Então eu comprei o quê? Eu comprei um conjunto, né? Que é o quê? É batom, é sombra, lápis de coisa assim, ó. Lápis de coisa assim, você entendeu, né? O delineador. Um conjunto. Aí eu comprei uma paleta de sombra, de cores clássicas, assim, cores simples, sabe? Tipo aquele amarelinho, assim, aquele laranja, aqueles tons, tipo, tons nude, entendeu? E qual foi a outra coisa que eu comprei? Comprei um batom, dois batons, né? Um batom um pouco rosado, que é tipo um brilho, e um batom vermelho, porque eu comprei o batom vermelho, que o meu batom vermelho tá no restinho ali, só um restinho mesmo. Não vai dar pra usar muito tempo mais o vermelho, então aí eu comprei outro vermelho. Só isso. Mas aí base... Ah, eu comprei um blush também, né? O blush, eu acho que ele vem junto... Não, é outro kit. Tem um kit que é o blush. Um blush bem bonito que eu achei. E com um negocinho de passar aqui, ó. Como é? Iluminador. É uns kits, entendeu? Eles vêm uns kitzinhos. Aí eu tenho que... Faltou só mais mesmo a base, essas coisas. Só que aí eu tenho que saber qual vai ser a cor da base pra mim, que eu não sei. Aí tem que comprar as amostras pra testar qual é a cor que fica melhor em mim. É isso. Oi, Cristian, tudo bem com você? Oi, Joaquim, chega mais. Bom dia, beleza? Bom dia com alegria, salve Michel. Seja bem-vindo. Gente, estamos chegando às 600 reações aí, tá? Olha quem tá aqui, se não é o danado aqui da cidade. Ô, padrão. Bom dia, João Lucas. E aí, quando é que vai me chamar pro churrasco, danado? Brincadeira, hein, meu bem? Ó, bom dia, bom final de semana pra você. Obrigadão pelas 30 estrelinhas, tá? Fortalecendo a nervosinha. Vem, João Lucas. Vai dormir, né, mulher? Vai lá, Jaqueline. Depois nós conversamos de tarde lá no grupo, tá? Beijo, Jaque. Maravilhosa, linda demais. Você é maravilhosa. Ai, Jesus. Bom dia pra você também, minha linda. Vai dormir, bom sono, hein? Até mais tarde. Mais à noite aí você aparece. Vai conversar comigo lá no grupo mais tarde. Tá bom? Beijo. E já pensou? Ar-condicionado ligado. Não é assim a música, não. Ar-condicionado no 15, a gente jogando Fortnite, fazendo barbeiragem no Eurotruck. Oi, Johnny! Mandou foto lá no grupo? Peraí, Mário, eu tô pelo celular, não. Tu mandou uma foto lá no grupo? Deixa eu ver. Deixa eu abrir meu zap aqui no Google novo. Tava aberto, eu fechei, não sei porquê, né? Mas tudo bem, vai que alguém... Sabe que até hoje não fiz nenhum churrasco. Ai, ai. Pois quando você fizer, você me chama, que eu vou levar eu vou levar minha boca pra comer. Ai, onde é que tu mora? Ah, é, lembrei. Mas você mora longe daqui, né? Também. Tem medo. Quando tu fizer um churrasco, tu vai ter que vir me buscar. Eu pago o Uber. Ai, ai. Eu tenho medo. E aí, Eduardo? De ir pra bairros que eu não conheço, assim, sei lá. Fala, Cleiton. Tudo bem? Deixa eu ver, Mário. Ai, que lindo. Uau! Uau, Mário, que coisa linda, Mário. Faz um ônibus pra mim com essa foto. Uau, que lindo. Menino, Mário. Que lindo, adorei. Nossa, incrível. Uou, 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 uou. Essa segunda ficou engraçada.
Ah, a segunda ficou engraçada, mas a primeira foto ficou linda? Adorei. Mário, lindo, adorei. Nossa, Mário, faz um ônibus pra mim com essa foto. Nossa, que lindo. Para eu usar? Nossa, com essa foto atrás, tá linda. Nossa. Uau, uau, Mário. Ai, ai. Gente, deixa eu mostrar pra vocês, deixa eu mostrar. Não tem como mostrar, tem? Deixa eu ver. Deixa eu colocar aqui essa foto. Ronei, desculpa, Ronei, tá? Me desculpe, Ronei. Calma aí, deixa eu falar com você. Aí, Ronei, me desculpa. É tu mesmo, é? Ou é tua mãe? Quando tá primo, desculpa. Me desculpa aí, viu, Ronei? Desculpa aí por aquele dia lá, rapaz. Que eu mandei o áudio pra você achando que era você, tá? Foi mal. Ai, ai. Ficou lindo, não é? Nossa, ô Mário, quanto você cobra pra fazer um skin pra mim com essa foto que você fez? É você? Então desculpa aí, tá? Pela aquele dia lá. E o Retterel, beleza? Eu quero, Mário, que você faça um ônibus pra mim com essa foto, porque ficou linda. Não, não, pode ser no... Você tem um Vista Boas de DDD, Mário? Você tem um Vista Boas? Tchau, Ronê. Você tem o Vista Bus? Pode ser o Vista Bus do DDD. Não precisa ser o... Só não pode ser o G7, porque o G7 eu não tenho. Entendeu? Você tem o Vista Bus? Não, mas eu não quero saber, não. Eu vou pagar. Não, quer de graça, não. Se for de graça, quer mais, não. Quer mais, não, também, não. Não quer mais, não. Nossa, mas ficou top, hein? Falar pra você, meu queridíssimo. Ai, ai. Ficou bonito, não ficou, João? Tu viu? Também adorei. Nossa, ficou lindo. Pode ser. Só o G7 que eu não tenho, tá, Mário? O G7 eu não tenho. Se você conseguir fazer no Vista Bus DDD ou no G8... Colocar essa foto aí, tipo, você pode colocar elas dos lados, sabe? Esse lado aqui que eu gosto, ó. Nesses cantos aqui, ó. O canto, no canto, ó. Coloca a foto aqui no canto. E aqui nesse outro canto de cada lado. Aí coloca a foto aqui na frente, em cima. E aí pode colocar aqui atrás também a foto, nesse negócio todinho. E o resto, as outras partes, sabe o que você faz? Você repete assim. Sabe essa... Sabe o tema que você colocou, Mário? O tema que você colocou daquela parte de trás? É aquela parte de trás da foto? Coloca aquele tema todinho no ônibus, entendeu? Você consegue entender? Acho que ficaria lindo. Aquele tema todinho no ônibus e as fotos em cada lado. Do lado aqui, ó. Do outro lado aqui. Nas pontas do ônibus, né? Aí na frente e atrás, se der. Se der, né? Aí tu me diz. Ah, amei, viu? Ficou lindo. Nossa, top. Oi, Marcos e a Camine! Como é que você está? Não é, João? Vai ficar show. Se ele fizer isso aí, vai ficar show demais, hein? Show, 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 Mário. Beijo! Tá trabalhando hoje, a Camine? Ô, oh, menino! Não, olha só o tema aí. Nossa, fica show. Olha essa folha. Esse tema aqui atrás, sabe, Mário? Nossa, dá pra você colocar todinho no mundo. Fica lindo, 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 lindo. Nossa, nossa. Ihu! Fala, Wesley! Tá bom todo, Wesley? Lá, lá, lá. Oh, oh. Dormi bem sim, Marcos. E você? Já tá trabalhando essa hora faz tempo, né? 11 horas já, na verdade. Vixe, também já tá dando nossa hora, hein? Aê! Aê! Isso sim, Rafael. Aí eu dou valor. Aí sim, aí sim. Bem que bora pra frente. Oh, coisa boa. Muito bem. Oi, Wendel. Beleza?
tá vendo? Aqui tem coragem. Aí tem coragem. Aí, oxa, eu te coloco lá, danada. Deixa eu terminar aqui, que eu não tô com o celular, né? Aqui agora. Começou a chover aí, você viu, né? Porque começou a chover. Rapaz, nossa, as nuvens tá ficando grandes aqui agora. Menina, a que eu voltar pro grupo é isso. Oi, Tiago Lotério, beleza? Oi, Márcia, beleza? Ah! Engraçado em você, né, Rafael? Isso é engraçado. Agora que entendi isso. Oh, vai pra lá, vai. Deixa eu conversar. Mas, menino. Oi, João. Bom dia. Eu estou bem. Tô no Rio, não. Tô em Juiz de Fora mesmo. Ai, ai. Mas não sai mais, não, Rafael. Se você entrar, não sai, não. Tudo bem se você não ficar falando muito. Pode silenciar o grupo mesmo. Eu mesmo deixo meu grupo silenciado. Imagina você, né? Eu deixo o grupo meu, na verdade, tudo meu é silenciado, entendeu? Tudo. Tudo. Tudo é silencioso. Mas aí você não pode sair, ficar saindo. Aí eu não quero, não. Porque aí eu vou dar um bloco em você que você nunca mais entra no grupo. Ai, cadê ele? Só isso, você não pode ficar saindo. Se ficar, nós bloqueamos você, pra sempre. Brincadeira, viu, Rafael? É brincadeira. Mas não sai, não. É por causa do ônibus. Pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem. Vem se juntar ao seu neném. É com o seu neném, não sei, não importa. Desculpa. Pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem. É, né? Verdade. Tem que ter. A minha amizade não é interessante, não, né? Ô, Rafael, até hoje ainda não conseguiu se mudar de mercado? Tu ainda tá no mesmo? Ainda tá pegando Guanabara todo dia? Tá corrido hoje, hein, Mário? Ô, Marcos, perdão. Pega o Guanabara e vem. Eu tenho um número desse danado. Pode deixar que eu coloque ele daqui a pouco no grupo, esse danado. Eu tenho. Deixa comigo. Oi, Valdir. Obrigado por seguir. Seja bem-vindo. Salve, Ingrid, Daniel, Luísa. O original Uauau. Bem-vindo, original Uauau. Pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem. Vem, Daniel. Vem que vem. Raterel. Na mesma loja, hein? Eu tô querendo ir pra loja da Zona Oeste, pra onde eu moro, então. Tu já tentou a transferência? Já pediu? Daniel Rosa. Ai, Mário. Bora, bora. Pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem. Vem se juntar com o seu neném. Pega o Guanabara e vem. Nossa, acabei de dar uma leve viajada aqui. Mas faço bem. Oi, Emanuel. Oi, Daniel. Oi, Alexander. O importante é que vocês estão bem. O importante é o que importa, Marcos. Com certeza. Ui, que susto. Saindo já? Tá numa correria? Trabalhando mais nas férias do que tudo. Que isso, João? Não é isso, não. Não, não. Que isso? Nas férias? Tá assim, rapaz? Beijo. Beijo, João Lucas. Tchau, meu bem. Até mais ver, tá? Bom trabalho, bom dia, mas hoje é sábado, hein? Férias, sábado, tô trabalhando danado você, hein? Enfim, beijo, vai lá. Senhor abençoe seu dia, sua semana, final de semana.
E pra frente que se anda. Obrigada pela presença, João. Ah, uai. Aí complica, né, vai? Aí complica. Eita, nós, hein? Pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem, Ju. Nossa, tá chato esse... Rafael Souza, obrigada por seguir. Toda hora eu falo isso, cara. Vocês já não estão aguentando mais, né, gente? Sorry, I'm so sorry. Me desculpe. Me desculpa. E aí, José Jefferson, tudo bem? Bom dia. Pega o Guanabara e vem. Oi, Ana Lúcia, tudo bem, minha linda? Dirigindo com as duas mãos aqui, tá, gente? Pode dizer que eu tô dirigindo fino, né? É o certo dirigir com as duas mãos, né? Então. Eu tenho 26, ô Carlos Felipe, e você? Meu bairro chama Jardim Guanabara? Ah, é? É em São Paulo, né, Marcos? Oi, Paulo Henrique, beleza? Meu bairro se chama bairro. Engraçadinha aí hoje, hein? Tudo bem com você? Tô tomando cuidado, paciência. Não consegue dirigir? Não sei se você, mas eu não consigo dirigir na câmera de dentro. Uai, a câmera de dentro é mais fácil que a de fora? Você fez uma cara bem engraçada, sério? Que cara foi que eu nem sei? Ai, ai. Caras e bocas. É, entendi, Marcos. Tá dando pra ouvir a música de bois? Então vamos frear esse ônibus, já que tá bom. Obrigada a todo mundo pela participação, pela presença, pelo apoio aí, valeu. Obrigada, é sempre um prazer, uma honra estar aqui com vocês. Grande beijo e até amanhã. Meu nome é tchau, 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 já vou. Obrigada, amores. Vocês são os amores, amores. Tá bom, amores?